aí, tranquilidade? Beleza, é nóis. Charla Podcast na área. Mano, que resenha que tá prometendo a de hoje aqui. Seguinte, ó. Chegou na live voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver pra mais gente aparecer a nossa resenha, beleza? Se inscreva aí no canal. Estamos no caminho de 300 mil inscritos, mano. Ajuda a gente aí nessa meta, beleza? Se inscreva no canal e ative o sininho pra receber as notificações. Segue o Charla aí nas redes sociais. Instagram, TikTok, Twitter e também no Quai. @ Charla Podcast em todas elas, beleza? Já sabe as regras, né? Pra participar aqui do papo. Seguinte, mandou a mensagem normal, tento ler ao longo da nossa resenha se tiver a ver com o papo aqui, beleza? E mandou o superchat, eu paro tudo e leio ou mando um abraço pra você aqui no ar, beleza? Manda o superchat que é sempre prioridade, cara. Outra parada, galera que tá escutando no Spotify ou no Deezer, cola lá no YouTube, se inscreva no canal do Charla Podcast. Galera que tá no YouTube, também siga a gente nas plataformas de áudio que você pode ouvir a hora que você quiser lá no Spotify e no Deezer, beleza? Eu sou Bruno Cantarelli, @ Cantarelli Bruno, me segue lá nas redes sociais. É a nós. Betone, tranquilidade, guerreiro? Tudo tranquilo, campeão. Tudo bem? Que resenha, né? Eu botei até no story lá do meu Instagram, assim, irmão, ansioso e imperdível essa resenha, porque nosso convidado aqui tem... Imagina as histórias do Sassá com a galera que ele jogou em grandes times do Brasil. Tá nativo aí o Sassá. Então, assim, a expectativa de uma resenha é daquela padrão Charla Podcast. Isso aí. E eu queria aqui também oferecer essa charla de hoje pro grande Jô Soares, o nosso audiência. O que a gente faz aqui exatamente. É o espelho do que fazia o Jô, né, mano? Ele fazia uma parada no momento que a Globo era muito mais fechada do que é hoje. Isso aí. E ele, com o talento dele, com descontração de um gênio que ele era, né? Verdade. Ele conseguia grandes entrevistas, grandes convidados, pessoas de várias áreas. É. E ele levava numa leveza, era uma referência. Acho que a gente, indiretamente, acaba sempre tendo uma referência daqueles lances. Certamente. E é o primeiro hoster do Brasil. É. Nosso grande Jô Soares que... Vai em paz aí. O triste que o Charla Podcast nunca vai poder estar no programa do Jô, né, cara? É. E minha mãe era dessas fãs do Jô, que falava assim, meu filho, um dia eu vou te ver. Eu falei, mãe, mas calma aí, o Jô leva artista lá. Então eu te vi ali sentado e tal. Mas era essa referência e a minha e a nossa reverência a essa figura maravilhosa. É o que a gente faz aqui, nada mais é o que ele começou a fazer. Deu uma extensão daquilo, exatamente. É a mesma parada, né, cara? Isso aí. Seguinte, ó. Dá o like na live, vamos pro papo, porque o cara que tá aqui com a gente, mano, homem gol, centroavante, o cara sabe fazer gol, né, meu parceiro? Sabe das coisas. E mais, é papo reto, não se esconde, transparente, meu irmão. Não tem medo de falar o que pensa e é dessa galera que a gente gosta. Exatamente. Né? Sassá aqui com a gente, palmas pro cara. Boa, Sassá. Bem-vindo aí, irmão. É, rapaziada, todo mundo tá ouvindo aí. Prazer imenso estar aqui com vocês, trocando essa ideia. Espero que seja uma entrevista bacana. E vamos pra cima. Pô, vai ser. Aqui é resenha, irmão. Fica à vontade, é nóis. Agora, Sassá, eu queria que você falasse, mano. Primeiro, sempre começa assim, né? Lá do início da tua carreira, mano. De onde tu é aqui? Tu é do Rio mesmo? De onde você é aqui? Lá de Nova Iguaçu, Ponto Chique, Baixada. Baixada Cruel. Terra do Bochecha aí. Tô lá, velho. Minha trajetória no futebol começou lá mesmo em Nova Iguaçu, lá no IBC. Depois fui pro campo lá no Nova Iguaçu. Aí depois voltei a jogar salão. Aí rodei ali Fluminense, Pentágono. Joguei um tempo no Vasco. Aí em 2009 eu fui pro Botafogo. Vemos. Fui pro Heliópolis. Heliópolis, olha só. Do Heliópolis. Um diretor foi lá, gostou. Me levou pro Botafogo. E lá no Botafogo, desde 2009, começou minha trajetória no futebol. Mas como é que era a tua infância lá, mano? Na Baixada? Era de boa? Infância normal, né, cara? Porra, muitas merdas. Pô, à vontade. Relaxa. Direto, muita, eu muita falo mais. Outro dia, pô, o cara mandou no Instagram. Pô, irmão, seu podcast é do cacete, mas, pô, fala menos palavrão aí, eu falo direto. Falo muito mais que tu, não tem essa não, pode falar. Ah, infância é boa, cara. Pelada no chão batido. Pelada no chão batido. Dedo estourado tudo, na pedra. Tudo que... Posso imaginar pro bem e pro mal e te fez e passamos por tudo isso aí. Jerequim. Esquece, pipa, porra. Muito, e tudo, fizemos de como tudo. Como é que é, cara? Jerequim. Jerequim. É isso? É. Você é filho de Niterói ou... Não, Niterói é do Rio. Cafifa, né? Niterói Cafifa. Cafifa. E mas... chegamos aí, e graças a Deus, estamos aqui na graça de Deus. É, quando era moleque, assim, um cara que tu via na TV, assim, que tu admirava, mano? Esse cara, cara, eu sou muito fã pra caramba de Wagner Love, mano. É um cara que... Caralho, foda. É um cara que, desde a primeira vez que eu vi jogando, sempre gostei do estilo. Então, até hoje tem até...
Eu jogo até PK99 por causa dele. Pô, que maneiro, é, brother. É um cara que eu sempre me inspirei. E sempre me inspira, toda vez que eu posso, converso, caramba, né, me dá um toque bastante. Ah, então legal. Tu já trocou ideia com já, ele? Assim? Já. A primeira vez, pô, que ele me ligou, irmão, deu uma tremedeira do caralho. Eu não sabia, né? Tipo. Caraca, que foda. É, vamos antecipar um pouquinho então, uhum. essa parte dele, assim, tipo, quando eu comecei, quando eu subi profissional, né? Eu sempre tipo, pedia pro Jefferson trocar as camisas pra mim, né? Chegava no Jefferson, pô, Jefferson, pô, sou fãzão do. Pô, do Wagner Love, ver com ele lá, né? Porque, pô, pro Jefferson ninguém ia negar, né? Pra mim ninguém me conhecia, né? Pô, não, já tá... Calma aí, né? Aí falei pro Jefferson, né? Aí o Jefferson, pô, não. Espera ele sair de lá que eu peço pra ele. Aí eu, pô, fiquei esperando o maior tempão, assim, pra trocar a camisa e nada dele descer, né? Eu falei, ah, deixa pra lá, não. Vamos ver se tiver outra próxima vez, eu vou. Aí, pô, ele foi lá no vestiário, pô, aí toma aí, moleque, com uma camisa aí, pô, fiquei todo feliz, bom pra caralho. Caraca, que maneiro isso, brother. Foda, né? Porque é essa parada, mano, do jogador, né, cara? A gente também, né? Agora, fica discutindo time de narrador, time de comentarista, time de jogador. Mano, ninguém é filho de chocadeira, galera. Você torce. E os ídolos, pô, fala aqui que o maior ídolo que eu tenho no futebol é o Romário. Romário, nosso, né? Nosso ídolo. Que é um cara que, pô, eu devo minha carreira porque, né, você... Se espelha ali no cara, pá. Cara diferente que... É, exatamente. Te obrigava a olhar, procurar televisão pra assistir. É. E, pô, o Love é esse cara pra você. Muito pô, maneiro. Que... E tu já falou isso pra ele, assim. Já sabe. Porra. E tem um estilo de centroavante como o Love, né? É. Centroavante mais baixo, mas o cara eu forte. Busquei muito a referência por causa dele também. Muitos vídeos, muitas coisas. Eu acompanhava ele 100% em tudo. Chuteira, trocar a chuteira. Eu, pum, ia comprar a mesma chuteira que ele e tudo. Legal. É um cara que eu me inspiro bastante. Voltou pô, aí, né? Tá no esporte. Tá no esporte. Já fez gol até, né? Já fez gol. É. Pô, imagina um dia. Tem que ter a dupla de ataque aí ainda. Pô, já era. A gente ia trombar em todo mundo aí, mas... É trabalheira do cara. Trabalheira pra zagueirada, né? Quer sobrar de picolé de osso, né? Aqui é tua estrela. Eles é ver estrela. Quer ver estrela hoje? É ver estrela. Caraca, mano. Não vai dar molhada pra zagueiro, não. Pô, quer ser foda, né? Tu jogar com, porra, teu ídolo assim, ser maneiro pra caramba. Meu sonho, pô. Tá doido, imagina. Eu joguei joguei uma vez na pelada lá com ele, lá. Uhum. Na pelada dele lá, mas foi uma parada... Bom pra caramba, cara, eu ter esse contato assim com ele. Foi muito bom. Pô, muito mais. Wagner Love, ó, cola aí na resenha também, né, Guilherme? Pô, antes dele acertar com o esporte, cara, eu encontrei o Wagner Love, até botei no nosso grupo, tava passando pela padaria lá na minha rua, tava o Love chegando, eu falei, cara, o Love tá no Brasil, tá no Rio aí, pá. É. Aí quando eu pensei atrás, já tava ali sendo apresentado pelo esporte. Pelo esporte. Não, mas pô, quando rápido. O esporte vem aí, pô. É, exatamente. Gente, traz o cara aí, mano. Wagner Love é nós. Agora, o seguinte, cara, maneiro de saber dessa sua trajetória, tu lembra a primeira vez que tu... jogou um jogo profissional, assim? Pô, foi contra Botafogo e Bahia na apresentação do Sidoff. Caraca, esse foi o seu primeiro jogo profissional. Primeiro jogo profissional. Que pique, hein? Foi 2012, 2012. Ele não jogou, né? Ele foi... Não, foi quando ele chegou de helicóptero, aquela parada toda. Aí a gente tava no vestiário, né? Tudo naquela expectativa, pô, Sidoff. Pô, aí meu armário era tipo, perto da porta, né? Eu tô lá, pum, botando o meião. Cara, quando eu olho, porra, chega o negão, né? Caralho, mano, eu falei... Mano, tipo assim, que é um cara muito distante pra porra. Eu lá de Nova Iguaçu, e o cara... É o Sidoff, meu irmão. Eu falei, cara, que loucura, mano. Mas foi um jogo bom, um jogo que a gente chegou de... Tá 3-0 já. Aí, faltando uns 10 minutos assim, aí o Oswaldo de Oliveira... Porra, Sassá. Aí eu, tipo, eu falei, eu? Ele, pô, tem outro Sassá aqui, pô. Vem, porra. Aí, meu irmão, minha perna tremendo, igual, caramba, aqui, meu, aquela vontade... Nervoso. De, porra, a vontade de... Ir no banheiro. Porra, de tudo, meu irmão. Dá um barro, né? Caralho, meu irmão, sensação horrível, é foda, né, mano? Uma sensação... Pô, mas foi uma parada muito maneira, cara. É onde que a gente sonhou em chegar, né? E fazer o primeiro jogo assim, foi impressionante, foi bom pra caramba. Caraca, sensacional na apresentação do... Eu lembro ele, eu tava no aeroporto, cara, na chegada dele. Tinha 3 mil pessoas no aeroporto. Porra, absurdo, né? Aí botaram tipo uma escadinha assim, ele subiu e tal. Um palanquezinho, né, pra ele falar. Mano, porque, porra, o Sidoff, caralho, quantas Champions que ele tem? 5? 4. 4, né? 4. É a Ajax, Milan, Real, né? É.
É isso aí, só. Tá bom? Não são os títulos, né? 19 anos, né? O Real Madrid, né? É, 19 anos, novo. Jogando, né? Jogando. É, sendo coadjuvante, né? Caraca, Inter de Milão também jogou. É, não, e a primeira experiência profissional, esse garoto, sabá. Entra lá o Sidorff. Entra o Sidorff no vestiário. E você era um dos moleques da base que o Sidorff abraçou? Ou era aqueles que cobravam? Cara, graças a Deus eu sempre fui muito quista, assim, por muita gente. Então, o Sidorff, tipo... O Sidorff, ele gostava muito de falar, tá ligado? Tipo, de destruir, de... Marcar reunião. É, de falar, de, pô, tá errado nisso. Tipo assim, no começo lá, quando ele chegou, a gente não entendia muito, tá ligado? Que, pô, cara, toda hora tudo tá errado, chato. tudo tá errado. Mas é umas paradas que, tipo assim, hoje em dia, que eu, pra mim, foi muito bom, tá ligado? Tipo, uma coisa que ele me cobrava muito, tipo assim, acabava os jogos assim, ele, Sassá, tu viu teu vídeo? Tu viu o que tu fez de errado? Tu viu o que tu fez certo? Eu falei, não, Sidorff, não vi essas paradas não. Ele, não, então, antes do jogo, tu vai lá no meu quarto. Antes do todo jogo, eu ia lá no quarto dele, aí ele pegava o iPad dele, bota aí agora teus melhores momentos. Uhum. Eu, cara, aí pum, botava na mesma manhã. Tá vendo? Tu tem que levar isso aí pro campo. Essa tua sensação, isso que tu tá fazendo de melhor, tu tem que levar pro campo. Aí, tipo, hoje, todo jogo meu, eu procuro ver os vídeos, ver as coisas que eu errei, as coisas que eu tô acertando, tá ligado? As coisas que veio dele... É, né? Umas paradas, uns toquezinhos assim que. Uhum. Quando a gente é novo, a gente, porra, a gente tá cagando com essas paradas, mas quando tu vai ficando um pouco mais velho, mais experiente, é umas paradas que. É umas coisinhas poucas que. Um grãozinho, né? Que, é. Que faz a diferença. Isso lá na frente. E de jogar com ele em campo, assim, não, mano. Não, isso é outra parada. Ali. Porra, é um absurdo. É. Esse cara tira ele e volta é, real, muito, é muito recurso, muita força. Pô, ele é diferente, né? Não é, é à toa. Nada é à toa, né? É. Não, todo mundo que passou aqui não é. Desse time de vocês, com o Sidorff, a gente pode... A gente já ouviu tanto falando do Sidorff aqui que a gente pode construir até um personagem Sidorff sem medo de errar. Ele era um cara que é aquele chato do bem. É, ué. Porque as pessoas se entendiam como chatice, mas todo mundo fala, cara, pensando bem hoje, pô, mas quanta coisa que eu carrego daquela coisa que eu achava que era, pô, Sidorff, calma aí, sei lá. Só que era um maluco com a mente muito vencedora, muito, né, cara? Muito, cara, um cara que abriu a cabeça de muita gente. E, tipo assim, eu era muito novo, então pra mim, tipo, eu tava profissional, pô, com 18 anos, tava no oba-oba ainda. Mas ele, lá no Botafogo, muitas coisas que aconteceu lá no Botafogo, por bem lá, ele tem dedo naquilo. É, a gente recebeu a galera aqui já dessa época... Tu aí, né? Júlio César lateral, Felipe Gabriel. Pô, mas... Felipe Gabriel é meu pai no futebol. Tonhão. É mesmo? Meu pai. É. Pô. Ele é meu pai. O apartamento que eu moro hoje foi dele. Comprei dele. Ele deixou eu morando lá sem pagar um real. Esquece, o Felipe é... É mesmo? Felipe, pra mim, no futebol, um pai que eu cabeça, tenho. Cabeça, né? É, também, cara, foda, né? É um cara com a mentalidade... É. Vive lá muito, fora, muito né? Muito diferente. É. Antônio Carlos, já teve aqui Antônio também. É... Aqui, quem teve aqui também, olha aí pra trás aí. Louco Abreu. Peguei o Louco Abreu também. Peguei o Louco Abreu, Herrera. Peguei a galera, Jobson. Caraca, peguei mano, vamos falar dessa... Fala essa galera, tu dá um like aí na live, irmão. Já viu, hein? Resenha aí. Manda sua pergunta, mandou o superchat. Eu leio agora aqui no ar, beleza? Manda sua pergunta também no chat, que daqui a pouquinho eu vou lendo. A audiência já tá maneira, mas dá o like aí que ela ainda sobe mais, beleza? É nóis, cara. Agora, do... E a galera falava isso aqui do Sidorff, cara, de ele ser um cara também chato, mano. O Júlio contou a história do podólogo lá, que foi do bagulho do mosquito, do não mosquito, foi? Do mosquito, que ele ficava seu lá... Seu filho da puta! Ele odiava os mosquitos lá. Aí o podólogo do Botafogo ficou desesperado. Cara, o que eu fiz? Aí ele, pá, matou o mosquito. Pô, Sidorff tem... A galera tinha medo dele, né, mano? Rapaz, teve uma história do Sidorff, tipo assim, tava tendo reunião, né? Pô, como eu falei, esse molecão, a gente tava na reunião pra putar só, pra fazer volume, né? Aí ele tá lá conversando, tipo, tava, tipo, a gente sentado assim em roda, né? Tipo, aí ele falando, não sei o quê, dando instrução, expurro todo mundo, não sei o quê, pá, falando. E eu do lado do Jefferson, né? Do Jefferson goleiro. Uhum. Pô, eu tô lá viajando, mano, pra gente conversando, pá. Aí, tipo assim, mano, eu vi o Jefferson falou alguma coisa, e, tipo, levantou pra sair. O Jefferson levantou pra sair, eu do lado dele, eu, pum, levantei também. Mas só que o Jefferson tava falando, não, tipo, eles estavam discutindo, falando, não concordo com isso aqui, então eu vou sair daqui. Só que eu não escutei essa parte do vou sair daqui porque eu não tô concordando com isso. Pô, eu fui e levantei. Quando eu levantei, todo mundo me olhando,
caralho. Olha o Gilberto, lateral. Mano, tá fazendo o quê? Aí eu, caralho, já me comeu no esporro. Já... Tu tá gostando também, não, Zé? Aí, cara, já me comeu no esporro. Já puta. Falei, cara, que comer. Ô, cara, que isso? Personalidade, irmão. Tá perdido, cara, mano. Levantou, foda. Porra, mas é foda, louco. Galera. Tinha medo do cara, mano. Cara geral, mano. Tá doido, se não chegava lá, irmão. O cara é. Falar bem pra caramba, né, cara? É. Porra, o cara me rasgou no esporro lá e eu, porra, perdidaço. Calma aí, hein? Não acabou, não? Caralho, que loucura. Caralho. O Tonhão fala aqui, o outro cara fala que, pô, tinha hora que a galera dava no saco esse negócio de reunião no meu quarto. Fala, pô, irmão. Caralho, toda hora, reunião no meu quarto. O Tonhão e ele também, gente, é, ele falou que falou, ele mora lá. Quase mesmo. Negão, os dois lá era... Te respeito, mas não dá, não. Os dois era, pô, pau quebrava lá. Despegava, né, irmão? Despegava os dois. Ele falou que o Diego quase caiu uma porrada no 2013, né? É. 2013. Aí foi campeão, né? É, então. Disse que depois também se abraçaram, porque ele falou, pô... O Oswaldo falou assim, fomos campeão por causa dessa briga de vocês. Mas isso é válido, cara. Pô, não tem como, cara. Um grupo com 35 homens, pô, não... Tem que ter essa parada que se incendeia o vestiário, né? É um time vencedor, um cara vencedor que se não for assim, complicado. Cara. Instigando isso em vocês. Isso, né? É isso que ele fazia, ele instigava o teu máximo, tipo assim, pra tu chegar, mano, caraca, eu vou... Porra, vou dar uma porrada. Mano, eu vou fazer só pra... tá ligado? Vou fazer pra calar a boca assim, dele. Cresce geral, exatamente. Pô. Exatamente. Cresce geral. Mano, é foda, Pô, um cara que... Eu vou levar pra minha vida toda, assim, tipo... Troca ideia com ele ainda? Não. Uns ensinamentos que eu vi lá, tipo assim, não muito. Tipo, ele era um cara que, tipo assim, tentava te abrir tua cabeça, tipo assim, não muito, mas pro futebol, tá ligado? Pra vida. Pra vida. Uhum. É um cara que, cara, porra, fudido pra cara. Pode falar, vai dentro. Que... Você pica. Agora, seguinte, você falou de dois caras também, eu quero saber desse cara aí, né, mano? Teve aqui com a gente, figuraça, Louco Abreu, mano. O Louco Abreu, eu peguei ele um pouco tempo, cara. Porque eu peguei ele naquela fase que ele tava meio que saindo já. É. E eu não convivi muito com o Louco Abreu, não. Eu vivi só uns 3 meses, assim. Uh-huh. Que eu tava naquela transição, eu subia, descia. É. Então eu não tinha muito contato com ele, não. Uh-huh. Ah, não. Beleza, então. Agora, falando dessa época do Botafogo, mano, porque... Foi muito importante pra tu, né, essa época, assim, de tu... Pô, tá essa transição, doido. Assim. O Botafogo foi um clube que te abriu portas, assim. Um momento muito, bom do Botafogo, né? Um clube que, tipo, quando eu comecei a... Quando eu entrei no Botafogo, eu não tinha noção do que era... Pô, eu jogava por jogar e não tinha noção de... Pô, tem uma convocação pra seleção de base, tem um campeonato, uma viagem. Pô, pra mim, eu só queria jogar bola. Aí comecei lá no Botafogo, lá em Marechal... Era que Marechal ainda. Marechal. Aí comecei, pô, viajava, a gente viajava muito na base, viajava pra fora, pra caramba. Então conheci muita coisa boa com Botafogo. É, pô, comprei minha casa pelo Botafogo, pô, mudei a vida da minha família pelo Botafogo. É, fiquei lá 10 anos. Caraca, uma história. 10 anos no Botafogo, tem a história. Hoje eu sou o 5º maior artilheiro do Botafogo, da história, né? É um clube que eu tenho bastante carinho. É. A torcida do Botafogo, pra mim, comigo é uma mistura de amor e ódio. Né? É. Por causa de uma situação que aconteceu. É. Uma coisa que eu tava chateado com a diretoria. E no momento de raiva de querer me expressar de uma forma, acabei me expressando de outra forma que foi pra um lado negativo, mas... É, a galera tá falando isso aqui no chat. Tu falou alguma coisa? Cara, foi tipo assim, eu tinha... Quando... Em 2016, eu tava numa fase muito boa. E meu contrato tava pra... jogando muito no Botafogo. Tava, eu era o artilheiro do campeonato, né? Eu batia pênalti e tal. Artilheiro do campeonato, né? Tava eu, Robinho, Gabriel Jesus. Aí, meu contrato tava pra vencer. Tipo, meu contrato faltava, tipo, 6 meses pra vencer. E eu já podia assinar um pré-contrato, tá ligado? Mas só que eu não queria sair do Botafogo, porque meu filho tinha acabado de nascer e, pô, eu gosto pra caramba do Botafogo, me criei no Botafogo em tudo. Uhum.
Só que chegou no momento de renovação de contrato, eu ganhava X, os caras me ofereceram X. Aí eu falei, mano, mas que loucura que vocês estão fazendo. Eu sou, pô, sou artilheiro do campeonato. Pô, ganhava, tipo, ganhava... Pode falar. R$2. Os caras me ofereceram R$2. R$2.10. R$2.10. Tá ligado? É, valorização aí nenhuma. Eu falei, pô, não. Aí contrataram dois atacantes, ganhando, tipo, 3 vezes mais que eu, tá ligado? Uhum. Aí, tipo assim, eu falei, ah, eu não quero um salário exorbitante, mas também, pô, eu quero uma coisa que me ajuda também, uma parada que, porra, que eu vou ter uma... Estimula também na vida, que eu tinha... Aí chegou uma proposta do Locomotive, né? Uma proposta muito boa. Eu fui, sentei e falei, mano, não precisa me pagar o que os caras querem me pagar. Uhum. Porque eu não quero ir embora. Me paga... Me dá metade. Só metade pra me ficar. Aí os caras, não sei o quê, não vai rolar, não sei o quê. Aí ficou naquela guerra, né? Aí, porra, foram e me afastaram. Aí começou aquela briga, né? E na época eu tinha o quê? 20 anos, né? Tinha 20 anos e era muito imaturo pra muitas coisas que estavam acontecendo. Pô, renovação de contrato, eu numa fase boa, com proposta, com muita coisa. Aí o presidente falou, não, que você não vai, não sei o quê, você vai ficar, e se você quiser ficar, vai ser por esse valor, e se não, você tá afastado. Eu falei, então beleza, então eu tô afastado. Aí fiquei afastado, pá. Aí chegou a situação do Cruzeiro. Uhum. Aí o Cruzeiro foi, mandou um jogador, aí eu fui pro Cruzeiro, mas na primeira entrevista minha, eu tava cheio de humano, tava com muita raiva mesmo da diretoria, por causa da situação, porque eu não queria sair do Botafogo, porque eu tava numa fase muito boa aqui, pô, morando no Rio de Janeiro, perto da minha família, perto de todo mundo. Aí, no, tipo, foi uma pergunta, tipo assim, porque eu tava ganhando aquela fase, né? Meio boêmia, né? Aí, tipo, os caras... Sassana Night? Os caras foram me perguntar, não sei o quê, mas aqui em BH tu não vai poder mais ficar fazendo essa situação, de ficar saindo, não sei o quê, pá. Aí falei, na apresentação mesmo. Aí, tipo, eu fui falar, tipo, isso aqui. Não tô querendo me justificar, nada disso, não. Aconteceu. Não tem como voltar mais, a palavra já foi dita. Aí eu fui e falei... É da parada do time grande, né? Falei, não, mas agora é outra coisa. Tô em time grande, não vai... Mas não, eu não quis, de coração, por Deus sabe meu coração. Eu não queria falar sobre o Botafogo. Isso. Mas... Saiu. Essa situação, e por isso a torcida do Botafogo hoje comigo tem esse sentimento, tá ligado? De amor e ódio comigo, mas, tipo assim, é uma parada que eu errei, já assumi diversas vezes, já se arrepende sei, de ter muito, falado. Porque é um clube que pra mim tá no meu coração, porque me formou, porra, eu devo muitas coisas ao Botafogo, até onde eu cheguei, acredito que foi pelo Botafogo. Sim. Então, uma coisa que aconteceu, que não volta mais, e bola pra frente também, que não vai acabar também a minha vida por causa disso, mas... É, tu tinha quantos anos na época? Tinha 20 anos, pô. Não, 22 tinha na época. É, tu acha que se tu tivesse cabeça de hoje... Não, aí, pô, a gente ia tirar de letra essa situação, pô. Também nem chegar a esse ponto, né? Tá ligado? De porra, eu teria me transferido, mas... Você ficaria no Botafogo? Não pelo valor que os caras estavam me oferecendo. Mas eu tentaria mas ao gente máximo ia, ali. É, ia acontecer alguma coisa ali, porque eu tava na fase muito boa mesmo. E os caras também não viram a perspectiva lá. Mas, graças a Deus, fui pro Cruzeiro e as coisas lá deram certo. É. Pô, a gente vai falar sobre a sua passagem no Cruzeiro. Já tem gente mandando superchat. Manda um superchat aí, mas eu queria... Vontade de voltar pro Botafogo. É, tu tem essa vontade de um dia voltar? Queria resolver essa questão em campo. Sim, porque eu... Cara, se falar que a torcida do Botafogo não gosta de mim, eles não tá mentindo. Porque eu fui um cara muito importante em algumas fases do Botafogo. E é um clube que eu tenho um carinho muito grande e a torcida sabe, pô. Sim. Lá no fundo, eles sabem a admiração, o respeito que eu tenho pelo clube. É, aí, você falou, cara, eu queria que você...
falasse assim, você falou fase boêmia e tal, mano. Porque isso é bom falar pra galera também, porque assim, todo mundo só gosta de criticar, né, brother? Outra parada é viver o que tu vive. Pô, tu falou, tu era um moleque da Baixada e tal, daqui a pouco, meu irmão, sua estreia no profissional tá o Sidorf do lado. Não, mas tu tá jogando Botafogo. Cara. Fazendo tu acha gol. Que isso bateu pra você de uma forma assim, meu irmão? Porque é muita coisa que tu tem acesso do nada, né, brother? Cara, foi tipo assim, cara, as coisas no Botafogo lá comigo aconteceram, tipo assim. Eu comecei a entrar numa fase de fazer muito gol. Tipo assim, eu não tava acostumado com muita coisa. Tipo assim, eu ia em qualquer... Eu sempre morei em Nova Iguaçu. Lá em Nova Iguaçu, depois fui pra Nilópolis. Então, todo mundo tinha muito acesso a mim. Então, todo mundo me via na padaria. Eu tinha uma vida normal. Uhum. Apesar de estar fazendo muito gol, tipo, parecendo Globo Esporte toda hora. Lá onde eu nasci, onde que eu moro, pra mim, todo mundo me achava como uma pessoa normal. Uhum. Porque toda hora tava me vendo. É, tu é o Sassá e tal. Mas ali, tipo... Ali do lugar ali, todo né, todo mundo, mano, tranquilo. Bairro. Pô, joga lá no Botafogo, não sei o quê, pá. Quando eu comecei a vir... Quando eu vim pro Recreio, que eu morei no Recreio, que aí eu fui na... Aí, assim, fui na praia, não sei o quê. Poxa, já começou. Aí começou aquela parada, foto, não sei o quê, pá. Aí começou a... Tipo, falei, cara, que loucura que esses caras estão... Aí, tipo assim, eu comecei a ter muita fama, tá ligado? Aí, muita fama. Aí começou muitas coisas acontecendo na minha vida, tipo assim, que eu nunca imaginava e nunca tinha pedido aquilo, tá ligado? Uhum. Aí foi onde começou a tipo, desandar um pouco as coisas, mas... Isso é maneiro falar até pra molecada que tá começando. Sim, e tal, cara, né? É uma parada que eu, tipo, não tenho vergonha de falar nada, porque... Passei, hoje, graças a Deus, eu tenho outra cabeça, pô, tenho outra forma de pensar, tipo, me arrependo de algumas coisas, mas outras coisas também não me arrependo, porque da idade tem que passar também, o cara com 22 anos, com fama, com dinheiro, também, pô, é muito complicado, começa a ter muita oportunidade de muitas coisas. De tudo, né, cara? De tudo, tudo se abre. Tudo mesmo. Tudo, a mulherada de onde te olhava, onde começa a te olhar. Vai, onde tu vai, amizade, onde tu vai, pô, o cara tu sabe, não paga isso pode... aí, tu vai ali, não paga. Pô, é uma de muitas possibilidades, cara, ainda mais no Rio de Janeiro, jogando no Botafogo, que é um time de muita expressão, pô, e toda hora... televisão, toda hora entrevista aqui, entrevista ali, é uma parada que eu não tava acostumado e me embriaguei um pouco nessa situação, mas faz parte também da vida e aprendi muito com aquilo e hoje tenho outra vida, outra cabeça, outra situação. Tu bota na conta desse momento, que foi nessa mesma época, né? Aquele lance da foto do Instagram. Pô, mas aquele lance da foto, cara, foi um lance tipo de, pô, de zoeira também, sim, cara. Pô, vou te falar... Eu como imprensa... Da foto do Maço. Do Maço de Gênero. Eu achei, assim, eu sou jornalista, mas eu quando vi... Não, juro por Deus. Eu bati o olho e eu ri. Falei, cara, Sassá é uma figura, meu cara. Meteu foto depois do jogo. Vocês venceram o jogo, né? Foi o bicho, essa né? Foi, bicho, essa foto vestiário. Foi assim, tipo assim, ó. Foi, pra tu ver, foi em dezembro. Tipo assim, quando eu subi profissional, pô, a gente ganhava, nada. Sabe, pô, então, né? Todo final de ano era... Só pra galera entender, tu, quando sobe profissional, você subiu profissional no Botafogo, ganhando quanto, assim, do nada? Assim? Era, a gente tinha uma parada que, tipo assim, era por os contratos da base do Botafogo, era tipo de gatilho. Né? Uhum. Tinha que fazer tipo, algo pra... Meta, né? Meta. Por meta, né? É tipo, eu ganhava... Eu comecei ganhando R$1.200. Caraca. Aí, R$1.200, né? Uhum. Aí, com desconto, vinha... 900. 900 e pouco, né? Caraca. Aí, ainda tinha... pagava no Citibank. Uhum. Não tinha que ir na era barra. Onde depositava o dinheiro? Pô, eu morava lá em Nova Iguaçu, tinha que vir aqui pegar o dinheiro. A sede era na barra. Pô, já gastava metade do dinheiro de transporte. Aí dali eu fui. Aí a gente foi subiu pra. Acho que 3 mil, uma parada assim. Aí eu já subi profissional. Aí foi R$3.500 pro profissional. Caraca, você começa jogando profissional com R$3.500. R$3.500. Pra realidade brasileira, só falando pra galera, sim. Não é um salário ruim, mas é um salário que não é. Que ao mesmo tempo. Então, você ganha salário e ainda tem dificuldade. Você sabe que o Brasil tem uma maioria que tem miséria, você parar de trabalhar mais. Exatamente. Pô, e mais, tipo assim, eu já tinha minhas irmãs, tinha minha... Na época eu namorava, tá ligado? Pô,
é um bom dinheiro. Sim. Vou falar que não é, mas, uhum. tipo assim, mas pra um jogador, tipo assim, jogador que nem pensa, né? É, caraca, subiu pro profissional. Subiu, tá concentrado. Tá, pra galera entender. É. Você tá no profissional com 3.500, tocando a bola pra cara de 300 mil. 300 mil, é. 1 milhão, exatamente. Tá ligado? É. Tipo, é isso pra galera entender. Não é desfeita os 3.500. Não. É, porque é a diferença do universo do que você universo tá envolvido. Que a gente tá, tipo assim, pô, de um time grande. Sim. Esse é um salário, tipo, muito... Hoje tem que tomar cuidado, né? É, o salário era baixo. Baixo, baixo né? Aí, beleza, né? Calma aí, onde que a gente tava? Aí na história lá do Márcio. Ah, sim. Aí, beleza. Aí, de lá, aí fui atingir um gatilho que era, tipo, 10 jogos seguidos no banco. Aham, relacionado. É, outro gatilho. Aí foi pra 5 e pouco, 6 mil. Aí começou a crescer o dinheiro. Aí, tipo assim, eu sei que... Nessa época, assim, eu cheguei a ganhar, tava ganhando 7.500. Aham, 7.500. Aí, tipo assim, eu não boto futar naquela, tipo, atrasar pra caramba, não sei o quê. Ainda atrasaram. É. Aí, a gente foi jogar. Eu tava no final, assim, do campeonato já. Foi a classificação pra Libertadores? Não. Foi um outro, agora não vou lembrar o que que foi. Aí, tipo assim, foi no final do ano, assim, foi os últimos jogos, assim. Eu falei, caraca, mano. Aí falaram, pô, se ganhar esse jogo assim, isso aqui vai ganhar um dinheiro tal. E falei, bicho. Beleza. Falei, caraca, eu já... Falei, pô, a gente ia ganhar, pô, 7 mil reais o bicho foi. Falei, caraca, meu salário, mano. Vou ganhar um jogo. Falei, cara, no jogo vou ganhar meu salário. Falei, caraca, mano, esse ano vai ser, pô, vai dar pra fazer uma parada maneira, né? Comprar uma roupa diferente. Né? Vai ser bonito, vai ser maneiro. Né? Aí eu lembro que acabou o treino assim, né? Tava eu com o Neilton, né? Aí, pera, tava conversando assim, pá. Aí eu falei, pô, vamos tomar banho lá que tem que pegar o bicho, né? Aí ele, não, vou lá. Pá, beleza. Aí eu cheguei, tomei banho, pá. Aí quando eu fui na sala, que eu entrei, cara, aí tava na sala assim e o dinheiro tava tudo separado assim, ó. Em montinho. Um monte. Mano, mas a mesa toda assim, ó, cheia de dinheiro. Pô, quando eu olhei aquilo ali, eu falei, mano, que é isso, cara? Tá ligado? Cara, a mesa assim, ó. 50 cents tá aqui, dinheiro, assim, mano. A mesa, mano, muito dinheiro, muito dinheiro. Aí eu falei assim pro diretor. Cara, deixa eu tirar a foto aí com dinheiro. Ah, cara, não, já é. Cara, essa foto aí foi a foto mais, mais tranquila que veio. Chegou na hora, porra. Chegou assim, porra. Aí, tem foto com deitado na mesa. Tem... Do ensaio que você fez, essa era mais de boa. Pro alto, jogando pro alto. Chupatinho, nadando. Aí, tipo, mano. Aí, tipo assim. Você que um dia recriminou, faria a mesma coisa. Faria a mesma coisa, cara. Não dá, cara. Tipo assim, A mais de boa foi a que você publicou, né? Foi, porra. Tipo assim, eu fui. Tipo assim, a minha intenção foi, tipo assim. Caraca, mano, olha as minhas férias. Partiu, que eu botei assim. Estouramos. Partiu férias. Pô, velho, estouramos um bilhete, né? Uai, mano. Aí a foto, mano, foi pra um lado que não tinha nada a ver. Caraca. Porra, mano. Foto, nada. Aí depois dessa foto aí, uma entrevista até aí, o Ronaldo foi e falou uma parada. Fenômeno? Que, que deu até uma amenizada também, tá ligado? Tipo, ele tava comentando assim do Djalminha, o caramba, ele falou, porra, chega, a gente tava na parada, chegou o Djalminha, pô, estilo Sassária, com a pacoteira, aí tipo assim, nego já levou. Porque se essa foto é hoje, não dava nada da repercussão que deu, né? A parada, levaram muito pro lado negativo, mas foi uma parada tipo assim. Falei, caraca, meu irmão, estouramos as férias hoje, esse ano, tá ligado? É que eu lembro que uma galera levou pra um lado assim, de querer ter... Isso é foda na nossa área. Não, tem é que não... Vezes... E essa parada a gente não vê, né, mano? Porque, por exemplo, sim, todo mundo... A gente troca ideia com o geral, pô, sabe que tem bicho, né, cara? Tipo, e é assim, né? Pô, chega lá, o cara não chega assim, ó, teu bicho tá depositado na tua conta. Não é assim. Não, o cara entrega... Não vê aquele mar de dinheiro que eu nunca tinha. Falei, meu Deus do céu, essa foto, mano. Acho que uma galera que a gente montar, falando assim, pô, porra, numa situação que o país vive, mas só é, sai, porra, fica, é isso. É meio querendo levou, dar uma montada em cima da levou, situação. Levou, eu queria surfar a onda, né? Mas eu levou a parada pro lado, nada a ver o país nessa situação, e isso, porra, fazendo uma coisa dessa, mas não foi nada disso. Você sentiu, pós disso, dificuldade em alguma coisa por causa dessa coisa? Ah, ficou marcado, ah, o Sassá do dinheiro, sei o que lá? Eu, sim, ou passou batido? Não, no começo, tipo assim... Como eu falei, era muito novo, tudo pra mim. Lógico, tudo pra mim era muito novo. Então, quando começou, meu telefone não parava de... Pá, não sei o que, pá. Aí,
Porra, eu fiquei 2 dias sem sair de casa, tipo assim mesmo, com medo, né? Da reação das paradas. Mas depois eu, pô, fui tomando a vida normal, tá ligado? Porque é uma parada que aconteceu, vai acontecer, né? Não tem nada demais. Se um músico faz, é estiloso, né? Rock and roll lá. Né? Ou rock, ou hip hop. É hip hop. Hip hop, o cara chega lá, pá. Trap. Trap. Mayweather lá. Mayweather. Boa, Cantarelli. Você citou um atleta. É. O Mayweather... Brasileiro faz pior. Faz pior. Faz pior, tipo, mostra jogando fora. E o próprio analista de esporte brasileiro não monta ali no cara e fala assim: esse meu Éder tá esfregando na cara do mundo, a África tem tanto gente com fome. Esquece, e o cara é atleta, vocês estão muito bem. A gente tava lembrando de artista aqui, mas você lembrou de um cara que é um atleta. O cara entrava no ringue com pessoas carregando um saco de dinheiro. Fazia parte do personagem dele. Mas... É o Money. Tinha lá um apelidinho lá no Money. Manda o superchat aí, daqui a pouquinho eu tô olhando aqui no ar ou mandando um abraço pra vocês, beleza? Mandou o superchat, eu olhei aqui no ar, cara. Agora, tem um cara que você falou que tava do lado dele pra sair da reunião lá no Sidorf, cara. Que é um monstro. É, que eu queria que você falasse esse cara que também é um sonho nosso receber ele aqui, que é o Jefferson, né, mano? Pô, o Jefferson é um cara, pô... Muito foda, né? Sensacional, aquele cara ali que ele fez pelo Botafogo nas todas as situações lá que a gente viveu lá de... segurar mesmo a barra lá, mais pra gente que moleque subindo, um cara sensacional, o cara que esse sim, de vez em quando a gente troca uma mensagem, acho que ele tá morando fora agora também. Ele veio no Brasil aí, tava no Brasil agora. É, porque ele vai inaugurar uma no Rio, hein? No Rio. Ele acho que tava morando fora, tava na terra dele, em São Paulo, e acho que tinha ido pra fora. O cara sensacional, que vocês vão gostar pra caramba de trocar uma ideia com ele, o cara... E bastante... me dá a impressão de que ele seria ainda mais ídolo. Ele é muito gigante na história do Botafogo, mas seria ainda mais ídolo se a gente tivesse noção do que ele fez internamente, né? Pô, esquece. Um cara sensacional. Ele tem aquela cara dele meio de serão, né? É. Mas é um cara que... Cisudão. É, um cara que resenha pra caramba, gosta de contar história, cara. É um cara que deixa o ambiente muito leve. Dessa parada do Sidorf, teve ali, você falou, a galera já falou, é público assim, que, pô, o Jefferson queria um tratamento... também que respeitasse ele, né? Quando o Sidorf chegou, tinha essa parada, né? Assim, não, cara, eu acho que nem já está lá. Tanto disso, não. Porque o Jefferson, cara, é um cara que não tem muito essa vaidade, tá ligado? É um simplesão, né? Muito, cara. Um cara bastante... muito simples pra caramba nessa questão. O negócio deles dois mesmo é porque... é... divergência de ideia, né? Dessas paradas. Então, eu... como eu falei, cara, muito novo, então pra mim eu tava na folia, né? Então, eu acho que eu nunca ia me aprofundar nesses assuntos deles aí, mas, tipo, o Jefferson, que eu posso falar do Jefferson, é que é um cara simples pra caramba, um cara que me ajudou pra caramba lá no Botafogo, como eu, como Dória, como Gilberto, Andrei, todo mundo que passou lá, um cara que abraçou bastante a nossa galera. É verdade, agarrava pra caramba. Pô, não, né? Isso aí esquece. Pô, isso aí, né? Tu tava no Botafogo quando ele pegou o pênalti no Messi, não? Tava. A gente tava vendo o jogo. Caraca! A gente tava vendo o jogo lá na... Foi amistoso, né, do Brasil, né? Foi, Brasil e Argentina. Aí foi aquela defesa lá com o Benzema também. Pegou a França e depois a Argentina, uma parada assim. Pô, ele... E quando voltou assim a resenha? Pô, esquece. Falei, cara, agora tá grandão, Jefferson. Pô, cara, ele é boa pra caramba, cara. Pegou o pênalti do homem, né? Pô, irmão? Esquece. Messi naquela época voando. Pô. Porra, é. Foi bom pra caramba pra ele. Merecia ter tido mais respeito na seleção. Assim, pra caramba. Merecia ter tido sequência mesmo. Porque ele teve uma fase muito longa de... Altíssima qualidade, né? Muito... explosão, tudo isso falado pelos especialistas, né? A galera que é goleiro, que trabalha com goleiro. Que, porra, o Jefferson tava naquele auge lá, velocidade de reação muito dele grande. Era uma das maiores, se não a maior. É, muito era bizarro. Grande, bizarro. Ele precisava sair antes, ele podia sair junto e ele chegava. Chegava, muito. O cara, muito sinistro. Técnico. Porra. Cara fudido pra caralho. Ele é foda, cara. Jefferson, queremos você aqui. Vai rolar, né, Beto? Vai rolar. Ele falou, é que eu vi isso no Instagram ontem. Pô, você viu? Túlio, Louco Abreu. Já vieram aqui? Já. Pô, o Túlio, quando ele foi lá no Botafogo, fazia aquela campanha lá dos 1000 gols, né? Pô, era a maior briga pra ir no jogo dele, cara. É mesmo? Era pagar 500 conto por jogo, tá ligado?
Ou então a gente... Putz, ganha mil reais. Pô. É. Tinha mil reais pra ir pro jogo do Tule, era 500 reais pra ir, tá ligado? 300 reais pra ir, assim. Pô, era mó briga, mó febre. Nós, tipo, pedia, pô, me bota aí no jogo aí pra pegar esse dinheiro aí. Ele tá jogando ainda. Era maneiro. Ele voltou aí. Essa campanha do Túlio foi boa pra caramba. Deu uma ferpela boa. Dó do veneno, né? Dó do veneno. Presentinho, quentinho, pô. Era todo jogo, cara. Tinha jogo que tinha dois jogos por semana, cara. A gente pegava, pô. Fazia um mês ali, né? Era pra ele fazer uns mil, lembra dessa parada? Sim. Jogo com súmula, com juiz. O jogo do Túlio era bom pra caramba, cara. Isso que é foda. O cara fez uma grana, pô, né, mano? Pô, geral, ia ficar a maior guerra pra ir pro jogo dele, cara. Isso que é cara gente boa, né? Não é só ele que vai ganhar. Ele faz os outros ganharem também. E tinha uma parada também de passe, assim, tá ligado? Desse passe. Ah, imagina. Da amiga, mano. Caralho. Pô, todo mundo era louco pra ir pro jogo do Túlio, né? Esquece. Todas as boas, toma. Faz o pix, amigo. Caraca, Túlio Maravilha. Já esteve aqui, galera que não viu a resenha, ó, tá aqui no canal, é só procurar aí. Vários jogadores. É, Túlio, Louco Abreu, Jair. Veio, é nóis. E o Jair teve estresse com o Sassá. Ó, Jair. Jair Ventura. Pô, Jair Ventura, meu parceiro, cara, gente boa pra caramba. Teve uns estresses de campo, né? De campo normal, válido também. Isso é normal. Que acontece, né? Mas é um cara que a gente tá trocando ideia até essa semana, do que o Goiás fez aquele jogo lá contra o São Paulo, né? Sim. E lá, tipo, foi onde, no Brasileirão ali de 2016, onde, tipo, eu e ele começou, tipo, porque eu tava jogando com ele, né? Sim. Aí no jogo lá a gente ganhou de São Paulo de 1-0, onde que ele assumiu o time naquele jogo, né? Aí ele foi e mandou, pô, tava lembrando esse jogo aí, onde tudo, pô, a nossa vida começou a andar. Cara, a gente troca ideia direto. Ah, bacana, galera, saber disso aí, que fica sendo aquela coisa, ah, Sassá não fala com o Jair. Não, que aí, tá doido, eu falo com ele toda hora, de vez. Isso aí... Um gajo. Eu, toda hora eu falo com ele, a gente troca a ideia de direto lá. Resenha de campo. É, de campo. Vale também, futebol é... Não é essas mar de rosa, não. É, a gente vai falar do Cruzeiro, mano. A galera já perguntando de um lance específico, você deve saber qual é também. É ligado. Do Botadão? Do Botadão. É, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Isso é do jogo também, galera. É do jogo também. Tá válido também, tá valendo também. Você tem N histórias dessa aí. Robina, Maurício, vários. Agora, zagueiro embaçado que tu enfrentou. Fala um aí. Cara fudido, assim. Eu peguei uns bons aí, cara. Dedé. Teve aqui também. Teve. Dedé, porra. Rápido, né? Porra, rápido, Dedé era forte, um monte, né, cara? Rápido, forte, grande. Uhum. Porra, ele é brabo. Mais embaçado? Já. Tem ele, tem mais quem? Leonardo Silva, também peguei. Né? Porra, do Galo, né? Do Galo. Leozão. Isso aí... Na Esperi já também, né? Porra, isso aí, perna pô, mano. Comprido que eu... Isso aí eu tinha até uma raiva dele. Porque quando eu subi, né, nos primeiros jogos assim, pô, ele quase quebrou meu dedo, cara. Então, tipo, me deixou uma mágoa muito grande. O dedo, mas é o quê? Tipo, o pé? Carrinho, sisu? Um agulhão, tá ligado? Uhum. Porra, e na minha fase que eu tava subindo, né, tipo... Subindo é 10 minutos, 5 minutos, 2 minutos é ouro mesmo. É. Porra. Tem que mostrar, né? É, pô, aí, num lance assim, porra, mas me deu um ódio que eu falei, mano. Queria... Quebrar esse maluco. É, tá ligado? É o dia que eu jogar e nunca mais joguei contra ele. Nunca mais. Pô, joguei uma vez só aqui e nunca mais. Mas já passou também. Mas tem esse resenha, cara, é isso aí pra galera saber. A galera vai falar, ah, é certo, é errado. Mano, resenha de campo, assim, tem, mano. Os caras provocam mesmo e tal. É isso aí mesmo, cara. É. Se cada não um tiver... correndo atrás do teu ali... É. E falam muita coisa, né, mano? É. O cara que era chato, assim, tipo... Caraca, peguei, cara. O cara falava pra caralho. D'Alessandro. Porra! D'Alessandro, geral fala. É. Ele é foda. Irritadinho, assim, bola. É. Mas falava com, pica, né? Com uma galera, com jogadores no também? Jogo, no meio do jogo. Sai daqui, seu moleque do caralho. Porra, não sei o que. É mesmo? Dominava a bola já, meu irmão. Porra, é foda. Ele é foda. Caralho. Alessandro, mas quem? Chatão assim, mané. Chatão, mané. É a fada do Rodrigo, jogou no Vasco. É, não, mas o Rodrigo comigo era de boa, cara. Eu tinha uma relação boa com o Rodrigo, cara. Não tinha mão, mas assim, que eu peguei chatão mesmo, muito chato, assim, de mais. Foi da Alessandro, assim, que... E fala umas coisas que não dá pra ficar falando aqui.
Pô, na hora dava uma raiva dele. Jogava xingando, assim. É, dava uma raiva dele. Porra, mano, que loucura. É aquele, porra, a galera do... Outro dia eu tava vendo o filme do... Porra, do Adam Sandler, mano, esse aí da NBA. Sim. Tá ligado? Aí tem lá o... Como é que é? Eles chamam lá nos Estados Unidos de trash talk. Trash talk, né? Isso tem no UFC também, na luta. O cara fica seu merda. Fica provocando o outro. Aí o do Alessandro joga assim, né? É, ele é foda. Dá pra ficar falando as coisas lá. Fala umas coisas sinistras. Assim, não sei se já pegou isso aí. Tem, tinha uma galera que falava que tinha jogador que nessa pilha contra o outro falava de, meu irmão, vai ficar se matando pra me marcar, meu irmão, o salário paga teu ano aí, isso aí, irmão. Mesmo. É. Alivia aí, irmão, tá louco. As paradas aí, porra. E jogar pro cara e ficar. Eu tô querendo matar o cara. Matar tu ganha um mês, eu, porra, eu, que tu ganha no mês, eu gasto no dia, no jantar. Isso rola, né, cara? Rola, né? Cara. Hoje não muito, mas antigamente que não tinha muita, pô, bagulho de pô, câmera, cara, de VAR, né? Essas paradas aí. A porrada comia mais, né, no futebol, é, né? Ah, é, tinha mais confronto, mais essas paradas. Hoje não dá pra ter muita coisa assim, né? É. Já teve caso de enfrentar... Aí você tá falando de jogadores, né? Você citou o Adalessandro que nem um embate, né? Um meia ofensivo, mas já... Teve que enfrentar marcador seu que apelava pra um pula pirata, pra te, porra, cutucar. Não, isso aí não. Porra, cutucada na costela. Já falei, né, se vier aqui, vai ver estrela. Tem uma galera que apela, né? É, não, eu nunca peguei essas paradas, não. Né? O negócio mesmo é pelo meu estilo de jogo, mesmo de trombar. Combate. Cara. Então, tipo assim, tinha muito com alguns zagueiros, a gente, tá ligado? Saía faísca assim, tá ligado? Pô, com Danilo Avelar, tipo assim... Saía, América Mineira, é. Saía, tipo, eu tinha uns embates maneiros. Saía... E é bom pra caramba, é uma parada que eu gostava. Eu gosto de trocar a raça também. É. De vez em quando é bom também. Show de bola, cara. Já o Superchat por aqui. Agora, é... Na Libertadores, cara, que o Botafogo foi longe. Tu tava no time? Tava, né? Tava. Mas tu não foi tão utilizado assim, ou foi? Porque eu tava nessa situação, nessa questão da renovação, entendeu? Tava na questão da renovação, aí eu voltei, eu joguei... Joguei alguns jogos, cara. Joguei uns 4 jogos. E também no match eu fui embora, né? Porque eu fui pro Cruzeiro nesse meio do ano aí que eu fui embora pro Cruzeiro. Aham, tô ligado. Vou começar a ler as mensagens da galera aqui, superchat, cara. Wesley Pontes mandou aqui. Qual é, mano? É Linho aqui, amigo de infância do Sassá. Você é meu parceiro, pô, de infância parceiro. Mesmo, gente boa. Pede pro Sassá contar a história do inhame, pode contar. Do inhame? É, porque como eu falei, eu gosto muito de cavalo, tá ligado? Sou apaixonado. É mesmo? É, sou apaixonado pra caramba, cavalo. Tem o... Tu tem algum? Papel de fundo do meu telefone. Porra! Ó, cavaleiro, boa, meu irmão! Cowboy! Não, eu gosto pra caramba aí, tipo. Porra, quando eu era moleque, eu pegava os cavalos na rua, tá ligado? E pegava. Tava sem cela mesmo? Pô, andava pra caramba com os cavalos. Aí tinha a novela lá, na novela da Record lá, que tinha um dono do morro lá que era inhame, né? Que o olho dele era. Um de cada cor, né? Aí uma vez eu fui peguei um cavalo que era, tipo, também um de cada cor. Fui e botei o nome do cavalo de Inhame. Saiu Inhame, cara. Era o personagem vilão da novela? Cara, isso aí é meu parceiro mesmo. Isso aí é desde de moleque. Um abraço pro Elinho aí, mano. O Elinho. Isso. Desencavou a história aí. É. A Chayane Figueiredo mandou superchat também. Minha Cleiton Vitorino. Essa é a minha cunhada. Ah, legal, cunhada. Legal. Chayane Figueiredo mandou um superchat. Beijo, aí. O Cleiton Vitorino também mandou superchat. Cantor Diego Neves também mandou superchat. Um abraço pra ele. Conhece também? Com o cunhado. A família é grande. Com o cunhado. A família chegou presente. Com o cunhado. Diego Neves. Isso, mandando um abraço aqui pro Vini Porteiro, que outro dia discutiu contigo lá, né? Não discutimos, não. Tivemos um embate. Debate, você viu o que ele tá dizendo aí? Não, é maneiro. Dizendo que é de boa. É isso aí, irmão. Isso aí. É que os caras aqui têm medo de confrontar vocês. Espectador, tem que ter medo. Vocês estão aí, a gente tá aqui. Você fala daí, a gente responde daqui. É normal. O William Valente, fala... Eu também mandou um superchat. Fala da sua passagem pelo Cruzeiro aí. Jogou muito. Pô, tá doido. Lá no Cruzeiro foi um time que... Foi 2020, né? Não, eu cheguei em 17, 18, 19, 20, 21.
Em algum momento, aliás, foi o momento que você jogou no mais alto nível da sua carreira, assim, né? É, eu fui na Libertadores, foi 17, 18, assim, que eu tava numa fase muito boa também. Um time que, pô, tem como falar, um time muito, muito de massa. Um time que, na fase que eu passei lá, a gente ganhou os títulos de expressão. E onde eu fui muito feliz, cara. BH é muito boa, cidade boa, até trocar ideia no carro. É, BH é... uma cidade boa pra caramba. Um time que me acolheu super bem. E, infelizmente, no final do ano lá, aconteceu as coisas lá que todo mundo sabe. Mas que eu guardo no meu coração com bastante carinho. Os momentos felizes lá. Com certeza. A galera já tá pedindo pra falar do soco lá. Cara, aquilo ali foi uma loucura absurda, cara. O Cruzeiro e Palmeiras? Foi semifinal da Copa do Brasil de 2000 e... pode ser de... 18. Vou pegar aqui. 18. A gente foi campeão contra o... Corinthians? É, quando eles eliminou o Flamengo. Gol do Pedrinho. Aí, tipo, cara, foi um... acabou o jogo, a gente tava ganhando, aí ganhamos o jogo, aí ficou naquela discussão, ah, sei o quê, pega ou não pega, segura, puxa, não sei o quê, pá. Aí, pô, chegamos, nós tava naquela sangue quente, todo mundo, pô, meu irmão. Pilhado? Pilhado pra caramba. Cara, aí, tipo, o Mike passou assim, dando um soco assim no Léo, tá ligado? Uhum. No Léo. Aí eu, pum, cheguei assim, eu fui, tipo, deu uma banda, tipo, um chute assim pra dar uma banda nele, tá ligado? Uhum. Quando eu dei o chute assim pra tipo, sair, né, mano? Ele, pum, veio, cambaleou e voltou pra minha direção, mano. E ali foi tipo assim, mano. No reflexo. Instinto. Ação e reação, entendeu? Eu falei, caralho. Tá vindo. Eu ele, tá ligado? Aí, vou, porra, posicionar. Pá, pum. Aí, tipo, eu dei um nele, ele me deu um outro também, e eu empurrei ele e saímos. Tipo, é que assim, o seu... É, mano, mas por causa do VAR, cara. Porque o VAR pegou o VAR e bota lá nas câmeras lentas. Se fizer isso aqui, parece que eu, porra, eu fiz um... Mas também foi, tipo assim, foi só pra empurrar pra ele sair de perto de mim, tá ligado? Porque, pô, se vê lá também, né? É, na câmera lenta parece que foi um cruzado. É, assim, parece que foi uma parada, porra, boa, meu irmão. Porra, aqui. Pô, também aquilo ali é aquele embate, né, irmão? Aquele ali, vou eu, ele que vai pro... Aí aconteceu, irmão. Mas aí, te prejudicou essa parada, pô, também. Pô, peguei 12 jogos de suspensão, cara. Caraca. Ali, fiquei de fora do bicho bom da final. É. Pô, me arrebentou aquele bicho gordo. É mesmo, é? Se ele tirou foto com 7.500, isso caralho, daí, irmão. Campeão da Copa do Brasil. É. Naquela época, a Copa do Brasil tava pagando um caminhão de dinheiro. Foi o início desses prêmios. Pô, me prejudicou pra caramba em tudo, né, cara? Ficar 12 jogos sem jogar... Pô, fora do bicho, pô, na final, pô, contra o Corinthians, da forma que foi, me prejudicou pra caramba. Parada que, tipo, não tive oportunidade de conversar com ele. Depois, até hoje? Nunca? É, porque eu não tenho contato. Aconteceu uma parada chata. Chegou a jogar com ele no Cruzeiro, antes dele ir pro Palmeiras? Não, não. Só contra. Só contra. Joguei muito contra ele. Mas, tipo assim, num cara do círculo meu de amizade, um cara que, tipo assim... Já falei em outras entrevistas sobre a respeito da situação, a parada chata de falar, né, cara? Porque, pô, pra mim, tipo assim, eu penso que é muito fácil porque é eu que fui e fiz a situação. Uhum. Mas pra quem recebe é uma coisa muito chata, já falei em outras entrevistas, pedi desculpa já. Mas eu nunca tive essa oportunidade de falar com ele. É, tu se arrepende disso? Muito, é uma coisa que, tipo assim, mano, aconteceu, não era pra... Igual aquela parada do... Aconteceu, se não aconteceu, não era pra acontecer. Mas é uma parada que me arrependo, cara. É. Tipo, muitas coisas que eu fiz também que me arrependo, mas... Uhum. Não volta mais, né, cara? É, nesse caso aí, reação e reação, né? Não carrego essa parada pra minha vida, não. Foi uma parada que aconteceu, que não era pra acontecer, mas que já aconteceu. Caraca. Vai fazer o quê, né? Um abraço. Roquezinho mandou também superchat. Sassá, manda um salve pro Leonardo aqui de Brasília. Tem uma camisa sua feia pra caralho, emoldurada aqui em casa. Porque aquela verde marca texto do Cruzeiro de 99. 99? 99 é o número da camisa. É, 99. 99. Qual o nome dele? É o, deixa eu ver, Roquezinho.
Rock. Rockzinho. Rockzinho. É o perfil dele, né? Rockzinho, tamo junto. Nós. Tem que ler essa parada direito aí, porque de vez em quando é sacanagem que o Nego mete aí. Já tô cascudo nesse bagulho. Eu pô, o Nego mete a piada é sacanagem. É, mano, medo, os nomes, pô. Ah, tô cascudo, tem demais. Tem o Família Beludo. Esse é o clássico. É. Agora que o Cuca voltou a trabalhar, né? É. Kazé mandou superchat, cara. Kazé? Pede pra ele contar por alto a tatuagem da mão do Mickey. Essa resenha aí? Isso, tem, é meu parceiro. Isso aí, pai dele é diretor lá do Fluminense. Lá, ah. Né, jogando junto na base. Aqui, tatuagem de amizade lá nossa que a gente tem lá. Ah, aqui, né? Mãozinha do Mickey, assim. Kazé, meu irmão, parceiro pra caramba, gente boa. Cozinheiro de mão cheia. Ele? Parceiro. Um abraço pra ele aí, então. Abraço, Kazé. Tamo junto, show, irmão. Nós. Manda o superchat aí, cara. Quando é, manda o superchat, é prioridade. Pra eu ler por aqui, beleza? E manda também suas perguntas aqui no chat. Subi esse like aí, galera. Agora, de centroavante de hoje, assim, você falou da sua idolatria do Wagner Love. Cara, se você jogou contra e tal, qual que tu acha mais embaçado, assim? Hoje parou, né? O último que parou foi o Fred, né? É. Pô, trabalhei com o Fred, foi um absurdo, né? É mesmo? Tu teve com o Fred? Lá no Cruzeiro. Lá no Cruzeiro. Porra, é, mano. Eu fui no Cruzeiro, ele machucou. A máscara dele. Pega aí. A gente tá na campanha pra trazer um homem aí, mano. Aí, ó. Moleque Dom, cadê a câmera? Quem disse que o Fred vinha dar no tchau? Tá aí, ó. Câmera ali? É. Moleque Dom, rapaziada que tá te esperando, vem. Boa, Zé. Tamo junto. É o Dom. Porra, aí sim, já corta aí, guerreiro. Força tarefa, porra. Irmão. Figuraça também, né, mano? E tu tava lá na época que ele tava aquele bagulho dos stories, rei dos stories e tal. Aquilo ali era porra, muito chato. Porra, piscininha, mano. Piscininha. Mano. E tipo aqui, aquilo ali não era espontâneo não, tá ligado? Não, né? Não era espontâneo. Tipo assim, aí a gente ficava assim, tipo, ensaiando. Ficava ensaiando, falei, poxa, pelo amor de Deus, Fred, pelo amor de Deus. Aí ficava ensaiando, toda hora parava no quarto. Não, aí ficou bom isso aqui, ficou bom. Mas foi maneiro, parceiro. Foi maneiro. Maneiro pra cá, acho que ele gosta muito das piadas. Pô, eu peguei muita piada, eles contavam muita piada. Porra, lá, né? Lembra de alguma que ele contava aí? Pô, vou contar. Tem várias piadas do Fred, cara. O Fred, pô, ele gostava. É piadista piadas, mesmo? É, tipo, aquelas piadas sem sentido nenhum, tipo, nada com nada, tá ligado? Pô, resenha. Vou contar aqui, se eu lembro alguma coisa. Pensa numa aí, ó. Vai pensando numa aí. Vai mandando aí, galera. Ó, Fred, primeiro Fred no Charlie, hein? Porra. Mandar as piadas pra nós aqui ao vivasso, né? Pô, as piadas dele, meu irmão. A gente vai rir porque é convidado. Mas aí, as piadas dele sem graça pra caramba. Pô, mas... Ele ficava fazendo pilha com você, gosta de beleza? Ele, pô, só galanzão, assim, sou tudo feioso. Cara, o Fred, ele, quando ele chegou lá no Cruzeiro, ele já tava naquela fase de igreja já. De sim, parada. Aí, pô, ele gosta muito da resenha, né? Então ele sempre marcava na casa dele, vou fazer um churrasco lá em casa, não sei o quê, rapaz. A gente, te jogar um videogame, não sei o quê. Pô, eu não gosto de videogame, nunca gostei de videogame. Falei, pô, Fred, eu vou lá na tua casa, caramba. Mas vai ter alguma coisa lá pra gente fazer? Ah, vai ter uma carne lá. Falei, vai ter um negócio pra beber? E não, pô, não, pô, tô na igreja agora, só não tem como. Tem, falei, pô, nem os minos, filho. Aí ele, nossa, não tem como ter não, cara. Pô, tô na igreja, outra parada. Falei, então já é então, Fred. Então não vou não. Aí fui e falei pra geral no vestiário. Mano, vai na casa do Fred não, velho. Tem nada lá não. Ele falou que não vai fazer nada não. Vai ficar só jogando videogame igual um maluco sexta-feira, tá louco? Aí melei a parada toda. Melou a resenha do Fred. O cara, o Fred se converteu e tal, assim. Fred, pô, cara, gente boa pra caramba. Cara, gente boa, assim, né? Pô, eu vou rir muito com ele. Porra, aqui, cara. Esse cara. Mano, aquele cara ali tem muita história, cara. Muita história. É. Gente boa. Mas tu ou lembra de uma história ou de uma piada aí? Manda aí. Caraca, eu vou ver aqui. Calma aí, mano. A gente... As piadas que ele fazia com o Léo, mano, é quando o Léo tava aprendendo a falar inglês, cara. Ele, pô, postou até esses dias, que eu esqueci, mano. Então, tipo assim, as piadas dele é tipo assim, não é, mas tipo assim, dessa assim, ó. Ah, o cara tava andando numa fazenda, aí encontrou um cavalo. Aí chegou pro dono do cavalo, pô, irmão, posso dar uma volta no cavalo aqui? Aí o cara, pô, mano, pode, mas só que tem algum problema, tem um probleminha no cavalo. O cavalo, pra andar, tu tem que falar graças a Deus.
e o cavalo pra parar, tu tem que falar upa, upa, cavalinho. Então, beleza. Aí o cara montou no cavalo e foi. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, o cavalo. Aí foi, graças a Deus, o cavalo foi embora. Aí foi chegando perto de um penhasco, aí ele, upa, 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 cavalinho. Aí o cavalo freou em cima do penhasco, né? Aí ele, graças a Deus, o cavalo. Por favor, Fernando. Aí eu assim. Cara foi caçar, assim, pai, foi, achou um tatu. Né? Aí, falou, cara, vou matar esse tatu, não, né? Vou pegar o tatu. Pum, pegou o tatu, botou dentro do carro e foi embora. Aí saiu da floresta, pegou a estrada, pô, uma blitz da polícia. Aí o cara, pô, irmão, que isso? Tu tá com tatu aqui, o animal selvagem, cara, tu não pode estar preso. Ele, não, que isso, cara? Esse tatu aqui é um tatu doméstico. Pescada. É, pô, eu solto ele, assobio, ele volta, caramba, o cara, pô, sério mesmo? Sério, pô, vou fazer um teste aqui. Aí foi, pegou o tatu, botou no chão. Tatu, pum! Saiu correndo pra dentro da mata de novo. Aí, o pai passou um tempo pra polícia. Ei, irmão, tu vai assoviar não pro tatu voltar, ó, cara? Que tatu, irmão? Não tem flagrante, né? Não tem flagrante. Que tatu? O que tá acontecendo aqui, irmão? Mano, é desse nível. E o dia todo, cara. Imagina, tu já dividiu o quarto com ele? Não, gente, não. Imagina o cara, que divide. É o dia todo, dia todo. É mesmo? É o cara irmão, feliz, né, Fran? Vai ser uma hora só de piada. Cara, mas eu saí do da torre pra caramba. Pô, tá imagina que cara tatu, do, irmão. Imagina a cara do polícia. Perdeu o flagrante, irmão. Que tatu, pô, Fredão, na moral, mano. Porra, não, bora fazer uma campanha aí. Vamos fazer pô. Uma campanha. Bota lá no fala pra botar lá no Instagram. No Instagram. Dele. Ele tá aposentado agora. Não, ele tá carregando. Ele falou, quero muito pegar essa não, resenha. Não, você vai, mano, você envolveu o dia todo. Pô, você tá toda maluco, hora aqui cara. Com ele, pô, cara. Fredão, aí, na moral, hein. Fred no Charla, hein? Campanha. De novo. Cara, o dia todo. No... Bota aí, hashtag Fred aí. Isso aí, cara. Sensacional. Agora, essa parada do apelido, mano. Sassá Lotelli. Cara, isso aí tem desde criança, cara. Então, Sassá Lotelli? É. Mas Sassá Lotelli foi por causa da Copa do Mundo, em 2000 e... Foi que... Lembra que a Itália veio jogar aqui no foi, Brasil? 14. É foi, 14, foi. Né? Aí antes da Copa teve jogos aqui isso, com o Fluminense, isso, uma garantia. Aí, tipo, começou essas paradas. Eu tinha um Moicano na época, né? Uh-huh. Aí começou essa parada. Né? Sassá, sei o que. Sassá, aí foi o moleque lá no Botafogo. Falou, pô, tá igualzinho o Balotelli, né? Aí foi, ficou. Sassá Lotelli aí. Aí eu fui, fiz uma vez, aí fui, pá, meti. Aí babou. Aí ficou, pô, Sassá Lotelli. Eu achava maneiro pra caramba, Sassá Lotelli. Muito fera, é, maneiro. O Botafogo até fez umas camisas comemorativas, tá ligado? Uhum, aí tinha eu e o Camilo, né? Uhum. Aí a minha era tipo igual o Balotelli, caramba, era maneiro pra caramba, foi uma fase boa, cara. Como eu falei, cara, a fase mesmo no Botafogo foi boa pra caramba. Chegou, que foi. Assim, alguma chance disso chegar no Balotelli? Ou não, acho que não, pô. Né? Não, né? É muito distante essas paradas, assim, mas toda entrevista que eu ia, assim, a gente tinha, até comentava, assim, essa situação. É. Sassá Lotelli. Pô, é, o gol, né? Posso fazer um parênteses aqui, não tem nada a ver com a resenha, só que acho que vai. Merece, porque é um ídolo nosso. Uhum. Você viu que o último agora jogo, o Canhotinha, ele tem essa marca, né? De quando o Gerson, né? Canhotinha de ouro. Ele, quando ele elogia algum jogador que tá muito bem, ele pede a camisa autografada. É. O Arrascaeta mandou pro Gerson a camisa autografada. Porra, que gente, foda, mano. Arrascaeta é gente boa pra caramba, parceiro. Pra ele caramba. Falou no último jogo, Arrascaeta, cadê minha camisa autografada? Ele mandou. Aí o Flamengo publicou agora aqui, cadê porra, a caixa que postal, foda, cara? Pô, Arrasca fez a camisa pra mandar pra ele. Pô, o Canhota é fera demais, foda, irmão. Né? É. Pô, o Arrascaeta eu peguei lá no... É, você Cruzeiro. Falou do Cruzeiro aí, né? É. Porra, Arrasca, essa Copa do Brasil, mano. A Arrascaeta botou no bolso. No bolso. É. Ele tinha... Da Ásia, né? Ele tava no Japão. Japão com a seleção do Uruguai, Uruguai né? Voltou,
E decidiu. E um golaço do caramba, né? É. Diferente, é, moleque. Muito, mano. Não. Tu quer ver no treino, cara. Pô, no treino é mesmo. O Dedé falou essa porra. Absurdo, é, irmão. É mesmo? Pô, mano. Ele e Ariel Cabral. Ariel Cabral. Eu nunca tinha visto, tipo assim, num treinamento, o nego fazendo o que eles faziam. Falei, cara, isso aí, mano, se isso aí é futebol, não sei o que eu jogo, velho. Mano, era as paradas que, tipo, absurdo, cara. Tipo, absurdo. E o outro que também é o Sheik também era... Também embaçado, Sheik, né? Mano, o Sheik é demais. Muita confiança, né? Mano, o Sheik, ele passava por cima dos outros mesmo, cara. Eu, tipo assim, nego, ah, passava por cima... Pô, o Vícola no Botafogo, cara, ele chegou já, tipo, é, já tá velho, né? De carreira. Mas, cara, eu vi ele no treino, é. Falei, não é possível. Mano, ele atropelava mesmo, passar por cima. Uhum. Falei, que loucura, cara, os caras que... Pô, embaçado, né, cara? Mas é maneiro falar, porra, o Arrascaeta, pra mim, assim, é o melhor jogador hoje da América do Sul, assim. Não, o Arrascaeta joga demais, velho. Joga pra caralho, né? Aquela calma dele, tranquilidade. O que ele fazia no treino, assim, que tu olhava e ficava... Ele pegava a bola e fazia as coisas, tipo assim, um domínio diferente, um drible, um gol, assim, que... Gente, cara, que loucura. Como que viu essa parada aí? Como que... Tipo, tá ligado? Foda, né? As paradas... E o Ariel também, mano. Também, uma senhora técnica que... Porra, mano... Diferente pra caramba. E aí teve um, porra, ontem até botei no ar lá na Rádio Zoeira. Pô, tem um comentário lá quando o Arrascaeta saiu do Cruzeiro, né? Não sei se você estava lá, né, ainda. Pô, aquele comentário do... O Cruzeiro fez um negócio da China e tal. Vendeu... Tô falando do Rodriguinho, né? Porque o Rodriguinho é um bom jogador, sim, e tal. Vendeu o Arrascaeta a preço de ouro, mais do que ele vale, e contratou... 63 quilos de Alcântara. É, vem daí a história. Pô, vendeu o cara pra comprar picanha. Os caras falaram essa parada, você deve ter rido. Não chegou isso chegou pra você. Não chegou isso lá, não. Chegou isso lá, não? Porque ele era um cara... Pá, não, sei não que. Você tá doido. O Arrascaeta, meu Deus do céu, pá. Mas ele mandou outra. Ele falou que o Scarpa, assim, aí é questão de jogador com jogador. Um jogador com outro. Eu discordo. Tipo, que o Scarpa é melhor, é um jogador que melhor do que o Arrascaeta. Eu acho que o Scarpa é um baita jogador. Não, tá na fase muito boa. Mas o Arrascaeta tá mais refinado. Exatamente. Tá muito tempo na mesma batida, cara. Pô, tá muito tempo jogando em alto nível. Acho que o Scarpa tá na fase. Pô, sim. Tem como falar que qualquer coisa do Scarpa é um cara que tá na. Na fase, pô, muito a alto. Saída do Rafael... Rafael... Veiga. Ele joga em todas, joga chegou, lateral, tipo, de ala, de meia. Tinha visto uma situação, o cara tava falando que... O Scarpa, quando o Veiga tava bem pra caramba, o Scarpa não tava... Teve que deslocar pra lá esquerda pra jogar. Aí o Veiga, aconteceu uma situação com o Veiga, ele entrou. Sim. Hoje tem que achar um lugar pra ele. Cara, que loucura, mano. Ele tá numa fase, uma confiança muito lá em cima. Bravo, né? Tá bem pra caramba. Pô, mas a Rasca é embaçada. Um dia a gente também vai trocar ele com a Rasca aqui mesmo. Mas aí ele veio, pô, a Rasca é de boa, cara. É mesmo? Acho que é de boa. Gente boa, cara. Ele se mostra muito tranquilão. Muito, cara. Das redes sociais. Pô, essa final que ele decidiu contra o Corinthians, meu irmão. Pô, aquela cavada. Porra. Uma cavadinha no Cássio. Se não fosse nada, né? O Cássio, o né? O Cássio, né? É isso. Olha que loucura. Você é maluquice, né? É o Cássio, ele cavou no Cássio. O Arrascaeta. De canhota. Depois ele de... Ele faz o simples. 24 horas de voo. Todo mundo... Tipo, a pessoa não sabia. Pô, será que ele vai jogar? Ele vai vir com o avião todo nas pernas. É. Tá, o cara chegou. Não só jogou, decidiu, né? Isso que eu tô falando. Pra você ver a situação. Mano. O contexto tudo da parada. Ele veio do Japão, 24 horas de voo, chegou no dia do jogo, mano, dormiu, tipo, pouco tempo. Algumas horinhas ali. Comeu, foi pro jogo, a final da Copa do Brasil contra o Corinthians no Pacaembu. E pimba. E cavou no Cássio. Cavou no Cássio. Cara, loucura. Só isso. Foda, né? Ele é bom. Cara, é o seguinte, ó, o Bernardo mandou um superchat aqui. Falando, ó, Sassá, passei... Isso aqui virou meme, essa parada, né? Sassá, passei no concurso do Tribunal do Trabalho porque me inspirei em você. Tinha 132 vagas, mas eu só precisei de uma. Tamo junto, Sassá Lotérica, que resenha boa. Virou meme essa parada. Você ficar puta pior, né? Eles, gente, os caras são meu parceiro, tá ligado? É mesmo, ficar conhece, eu, tu... Pô, eu não sei quem são os caras, mano. Ih, você... Mano,
tá meio, ninguém vai se ligar. Os caras não tem nada a ver, mano. Tu olha assim, é né? Mesmo, tô... Moleque, tô tranquilão. É, pô, geral, pô, eu sigo lá as bomba pior, é. Pô, de geral. Aí, a resenha do, dos boleiros todos. E tô, é assim, sexta-feira que a resenha é boa, né? Que é, começa. Do Tantan, né, cara? Cara, começou essas paradas aí do nada, mano. Toda, de vez em quando ele bota umas paradas lá minha lá. Que... as fotos assim minhas, mas. Mais é provocante, de... né? É, fotos... é, normalmente é ele, pô, é o Sassá num carrão, tá é, ligado? É, ele. Aí ele bota lá assim, pô, você. Tá Sassá, estudando. O Sassá no hotel. Sassá, viu? Sassá. Sou parceiro, rapaz, o moleque é gente boa, cara. Pô, mas isso é irado. Tipo, aí eu falo assim: você tá aí trabalhando, o cara tá trabalhando, não sei o quê, se esforçando pra passar no concurso, bababá. Aí tá o Sassá assim no carrão, assim. Sassá. Ele, Sassá Lotelli, que portanto estudou e tá. Estudando pra faculdade, não sei o quê, pra ministro do Supremo Tribunal, caralho. É uma resenha maneira pra caramba, os caras. E pior que os caras têm muita criatividade, que os caras é um textão do caralho. É um texto gigante que eles fazem, né, cara? Que loucura, cara. Pô, mano, isso é muito doido, que, porra, tem o maluco que faz o trairagem, tem o trairagem. Sim, que, sim, porra, sim. Aí, tipo, o maluco faz o trairagem, não sei quem é, tá ligado? Jogou bola comigo já, sim. Infância e tal. Agora, a galera, se ficar puto é pior, eu não sei. Ué, ninguém mano. Sabe, que é o cara. É bom que ele bota a cara. Deixa o cara não animar. Não animar. Continuar a provocação. Esse é o mais malandro que tem. É. Você tá ganhando os louros, é. Já... mas, ó, ninguém sabe. Geral, ninguém cruza sabe. Aí, ó. Ih, ninguém sabe, esse ninguém é o mais malandro. Cara, uma galera participando por aqui, a gente já vai falar... Agora, tu lembrou alguns caras que tu jogou que eu vou perguntando aqui. Primeiro lá atrás. E o Jobson, mano? Cara, o Jobson é um cara gente boa demais, cara. Um cara gente boa, mas... cara parceiro, cara, pra caramba. Eu nem tenho a situação dele. É. Mas sempre que teve perto lá... E até reserva pra cara do Jobson. É. Aí Jobson, pô, Jobson vai me matar, mas eu vou cantar. Você é o... Ele vê aqui. Veio? Vê. Não, pô, não, ele não veio, ele não. Ele vê. Ele vê. Assim. Tentamos trazer... Mas tem as tretas aí? O... A gente tá... na série... Foi na série B, em 2015, né? Aí eu andava muito com ele e com o Tárcio. O Tárcio, um atacante. Tárcio. Que tinha um grandão. Sim. E o Tárcio dividia quarto com o Jobson, tá ligado? Aí... Caralho, imagina. Aí beleza. Aí, tipo, chegou no almoço, né? Assim, meio-dia. Aí eu saí, aí era eu e o Luiz Ricardo, o quarto, né? Aí estamos assim no elevador parado, né? Aí chegou o elevador, o Jobson e o Tássio. O Tássio rindo, rindo pra caramba. Rindo, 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 rindo. Aí eu falei, quatro, o que aconteceu, cara? Pô, de manhã, com a boa de acordar, que tá isso, rindo né? Pra caramba. E Sassá, tu não vai acreditar que aconteceu com o Jobson no quarto, não sei o quê. Eu falei, pô, mas fala aí, ele... Pô, tá doido, cara? Ele falou pra mim não falar pra ninguém. Eu falei, como que não? Tu já tá me falando pra quem tu quer falar, não sei o quê. Aí ele, mano, o Jobson não mijou na cama, meu irmão. Jobson, tu vai me matar. Aí, o Jobson, pô, ele falou, porra, mano, mijei na cama, cara, mas não fala pra ninguém, não. Pô, como que não vai falar uma coisa dessa? Chamar o grupo inteiro aí, ó. Cara, o Jobson, pô, gente boa pra caramba, cara. Mano, o Jobson é muito engraçado aquele porra, cara, mano. Cara, ele mijou na cama. Deve ser, o Jobson tem que ser completamente maluco, né, cara? Cara, já precisa de maluco, já precisa de muita resenha, cara. Mijou na graça, cama. Mijou na cama. Concentração. Imagina ele boladão. Boladão, tô, porra, mijei na cama, cara. Avisava a camareira, ó, tem que trocar. Pô, mano, imagina o cara que tá... o cara que tá do lado dele, irmão. O tá sorrindo demais, rindo. Eu falei, caralho, que viagem, mano, esse cara. Mas assim, isso que é bacana a gente hoje. A galera tá zoando aqui. Muito, muito líquido. É. Mano, o Jobson, pô, parceiro pra caralho. É, mas não tem, cara. E não tem nenhuma história que fale do Jobson, porra, rachava o grupo, dava nada, problema, tá nada. Maluco, todo mundo que não. Conta, Bochecha contou aqui no ele Galo. Só fazia mal mesmo. Só é, só é, ele, as paradas mas... que rolava com ele era mal pra ele. Pra mas ele, mas. Não era um cara ruim de grupo, jogo mano, colega. Toda vez, mano, é igual ele. Mano, tem outra também boa, velho. O ataque era eu, ele e Tassi, né? E o Jobson não tocava bola pra ninguém. Pegava a bola, pum, cortava pra lá, pum, cortava pro outro, cortava pra lá e chutava do meio campo, chutava. 20 minutos de jogo eu não tinha
pego na bola, nem o taço na, de treino, né? Pego na bola, nem o taço. Aí eu falei, pô, mãe, já cansado, cara. 20 minutos correndo, fazendo facão e marca, não sei o que. O Jobson, né? Ó, o Jobson chegou. Caraca, mano, pô, tô cansado, cara. Falei, Jobson, tu tá cansado, imagina eu que tô correndo pra caramba e você não toca a bola, pô. Tá jogando por todo mundo, pô. É, mas ele é um cara, pô, sensacional, cara. O cara, pô... Pô, parceiro pra caramba, mas infelizmente, né? É. Aconteceu assim. E um potencial absurdo, né? Pô, o Jobson. Você que teve no campo com ele, né? Tá doido, o Jobson. Só a cabeça aí era. Jobson, pô, o Jobson é fenômeno, cara. Potencial de seleção brasileira. É, um cara. Pô, chegou no Botafogo pô, com 21 anos, pô, destruindo, cara. Jogando bem pra caramba. Em 2009 lá, pô. É, salvou o Botafogo. Ele salvou. E ajudou o Mengão também. É, é verdade. Ele, ele fez gols importantes contra rivais diretos do Flamengo, aquela arrancada ali. São Paulo lá, aquele. Meteu o dor gol, né? É. Foda. É isso aí. Seguinte, cara, que resenha que tem aqui? Eu sabia que seria. É. Eu sabia. Mas sempre supera a expectativa. É. Agora, ô Sassá, em relação a, porra, Cruzeiro também tem mó galera, mas eu vou te perguntar de Emerson Sheik, cara. Também é um cara que a gente quer trazer aqui, meu irmão. É, o Sheik eu peguei de pouco tempo lá no Botafogo, cara. Né? Em momento conturbado. É, foi mais tenso, né? Mais tenso, mas eu, o Sheik foi, tipo assim, um cara... Ele fez uma situação lá, mano... Porra, que tipo assim, a gente tava numa situação muito ruim lá. Aí... Tinha um jogo lá que o Botafogo... Que o Botafogo ia fazer lá, e tipo, o Botafogo recebeu um dinheiro lá, né? Só que tava 4 meses lá atrasado, pô. A gente, porra, moleque, né? Pô, a gente recebia nada, quase, né? É. 4 meses, a gente, assim, tinha dinheiro. Tinha gente que não tinha dinheiro pra ir treinar, pô. A gente tinha que pegar carona e o caramba pra botar gasolina cara no carro. Subindo, né? Aí ele, pô, reuniu geral. Tinha um dinheiro que entrou lá. Não lembro muito bem o que que era. Aí ele foi e reuniu todo mundo. Quem recebe até tanto aí? O geral recebeu, levantou a mão, ele foi, pum, pegou o dinheiro, os caras, não sei o que, que ele arrumou, cara. Sei que o dinheiro entrou no Botafogo, ele pegou, eles pegaram o dinheiro, ele, Bolívar, Edilson, pegaram o dinheiro, quem recebe mais, até tanto já. Aí, pagou 2 meses pra geral da base, tá ligado? Pô, mano. Caralho, foda isso, hein? No veneno mesmo, cara, veneno, cara, 4 meses sem receber, cara. Caraca. Tipo, mano, tu pode a galera receber... que você falou aí, ganhar 1.500, 3 pau, imagina, porra. Fica aí 4 meses sem receber. Porra. É uma realidade que, tipo, o nego não entende muito no futebol, tá ligado? É. Caraca, meu irmão, a gente já, pô, desesperado, né, cara? Porque a gente vai tirar dinheiro de onde? É. Não tem como fazer mais nada. Caralho, aí, pô, ele pegou, pô, pagou 2 meses pra todo mundo. Caramba, aí, tipo assim, essa impressão que eu tenho, tipo assim, eu não peguei muito ele, mas a impressão dele... Só é só positiva, mano. Cara, que maneiro. Isso explica muito por que eles... Você citou os nomes. Edilson, Emerson, Bolívar. Por que esses caras depois... Júlio, né? Júlio, eles foram... Meio que afastaram eles, né? Pô, que eram os caras que brigavam ali pelo grupo. Pô, né? Mas brigava mesmo pelo grupo, mano. Porque a situação de 2014 lá tá, pô, complicada demais lá, cara. Só quem passou lá sabe, os funcionários. E o que esses caras faziam pelos funcionários lá, pô, tipo, isso aí ninguém conta, ninguém sabe, tá ligado? Mas é sempre bom, pô, falar, porque os caras foram, pô, foram fudidos lá pros caras lá dentro. Eu acho que o Botafogo teria a chance até de fugir se os 4 ficassem, né, mano? É. Porque ainda jogavam bola, né? Lógico. Pô, tá doido. Só um jogador importante. O Edilson, pô, depois foi pro Grêmio, ficou campeão da Libertadores, caralho. Pô, o Bolívar, que é um cara que, porra, tá doido. Júlio César, Sheik, porra. Olha o time que a gente tinha. Tinha Carlos Alberto, o nosso time era um time, porra, bom pra caramba, cara. É, é. Não, e a galera do Botafogo dessa época diz aqui... Que é Carlos Alberto. Que eles... Que a ideia era botar nesse bonde aí o Jefferson também. Só que aí vagabundo pensou, pô, aí... Não, aí o Jefferson, a torcida pega de pau lá no... A torcida invade lá, exatamente, pô. Se manda o Jefferson embora. Pô. Alertaram lá, ó, se botar o Jefferson nessa daí... Pô, tá doido o Jefferson, porra, um cara, porra, que a torcida, porra, ama, vai fazer... É complicado. Cara, temos quase 2.000 pessoas com a gente aqui na live. Ó, galera, dá o like aí na live. Você chegou aqui pelo Sassá, se inscreve no canal, beleza? Se inscreve no canal e ativa o sininho aí. Na moral, beleza? Muito obrigado pela audiência geral, galera comentando pra caramba aqui. É, seguinte, você falou vários caras aí, eu vou pensando assim, mano. Porra, primeiro, Carlos Alberto.
Esse aí, meu irmão. Caraca, chuva cara. Grossíssima. Mano, meu Porra. Deus do céu, cara. Lutador, cara. Hein? Cara, mano, esse cara, mano. Pô, o Carlos Alberto tem muita história com o Carlos Alberto. Caraca, tem muita história com o Carlos Alberto. O Carlos Alberto, ele... Agora ele tá mais tranquilo, mano. É. Tá mais tranquilo. Aquele, comentarista. Antigamente, ele, tudo pra ele era porrada, né? Ia bater. Tudo pra ele resolvia na porrada. Tudo pra ele é porrada, né? Aí chegamos lá no... A gente tava lá no treino, né? Aí, tipo, fui pedir uma bola pra ele assim. Falei, pô, Carlos Alberto, sei o quê, pá. Aí, beleza. Acabou o treino. Aí eu tô sentado assim, ele veio. Neguinho, tua sorte, eu gosto de você. Mas a próxima vez que você levantar o braço pra mim, eu vou quebrar os teus dois braços. Pô, ele falou assim, tá ligado? Com a, é assim, com a voz baixa. Voz baixa. Falei, mano, é sério mesmo, é voz baixa, né? É foda. Pra ninguém, só pra mim escutar, pra eu escutar mesmo. É. Falei, cara, fudeu, mano, Carlos Alberto. Pô, mas, cara, mano... Opa, até a dele. Eu ia ficar puto, que eu vou ficar contando, porque quando eu fui no programa dele lá, ele não deixou eu falar as histórias dele. Fui lá no programa dele, mas vou falar. A gente tava tomando banho lá no Botafogo, assim, no, que lá tem o chuveiro, aí no outro lado tem o banheiro, né? A gente tava tomando banho, todo mundo tomando banho, pá. Aí vem o casal assim, correndo. Só correndo assim, pá. A gente tomando banho, ele com o olho baixou assim, ó. Aí cagou no lá no box, tá ligado? Aí, geral, qual é a casa aberta dele? Quê? Não consegui chegar no banheiro, não, mano. Tive que cagar aqui mesmo. Cagou no box, cara. Caralho. Cara, já tem vários. Cara. Não, os caras... Aí, isso aí ele tem essa coisa, porque os caras contaram uma vez... No bagulho de sapato, né? Dentro do quarto, né? Que ele tem resenha infinita, né? Não, ele fica cara, puto mano, se quer acabar com a resenha. Ele cagou no sapato antes de boar dele. Esse cara, mano, tem muita história. Mano, tem muita história com o Carlos Alberto. Olha só, eu fiquei 3 meses com o Carlos Alberto. Parece que é 3 anos, tipo assim, que eu joguei com o Carlos Alberto. De história, né? de história. A gente tava lá, na vez a gente foi pro... O carnaval, né? Pro Sapucaí. Uhum. Aí tamo lá no carnaval, no Sapucaí, o caraca. Aí tô botando a pilha no Carlos Alberto, né? Pô, ele não botar a pilha nele, ele fica tonto, né? É. Aí tô botando a pilha nele, pá. Aí beleza, aí tipo, ele saiu assim, eu fui e pensei que, pô, acabou, né, cara? Cara, a gente no meio assim do Sapucaí, cara. Mano, ele veio correndo assim por trás. Mano, ele me deu uma chave de perna, mano. Mano, no meio do camarote, assim. Mano, eu, tipo assim, do nada, ninguém entendeu nada. O cara que eu no chão, assim, eu falei, mano, me solta, mano, que tá louco. Ele aqui, rapaz, tu vai ter que bater agora, tu bate. Bate, senão não te solta. Eu falei, cara, que tá pode, tá pode. Mano, cara, é muito doido, cara, calça aberta. Não tem limite, Carlinho, né? Não, ele, mano, ele é o melhor. Ele vai ficar puto que eu vou ficar contando as histórias dele aqui, mano. O cara foi lá e entregou o morro todo. Ele vai ficar falando, sou cagão de merda. Todo mundo é cagão de merda. Se tu é um cagão de merda, porra. O Tonhão contou umas aqui dele também, quando porra, ele voltou de férias da Europa, do Porto. Porra, eu escutei, tá maluco. Aí o Carlinho, o Tonhão, pô, tudo pra ele era dinheiro. Chato pra caramba, cara. Pode estar aí, porra. Aí vai e tira a camisa. Aí, ó. O que eu ganhei já, ó. As taças, né? Mundial e Champions. Aí toda hora pra ele, tipo assim, ele tá conversando aqui com ele. Ele chegou a tatuagem, né? Aí tá conversando com o Tinho assim, aí do lado dele. Tá ligado, né? Sou campeão da Champions. Caralho. Do nada, tá ligado? Sou o jogador mais jovem a fazer o gol na final. Então, minha, todo mundo já sabe... Apaixonado pelas conquistas. Todo mundo já sabe que, porra, que você é... Você é, porra. Você é o Carlos Alberto, mano. Pô, o Carlos Alberto tem história, cara. Dá a última aqui, a última dele. A última... Jefferson naquela fase dele voando, né? Pegando o pênalti do Messi, pegando o pênalti de geral, né? Eu sempre gostei de treinar pênalti, né? Aí sempre treinava pênalti. Aí chegou o Carlos Alberto. Jefferson, vou bater 15 pênaltis em tu e vou fazer os 15. Aí, geral, 15, Carlos Alberto? Ele é, porra, eu vou fazer os 15. Não é porque o Jefferson é ruim, não. O Jefferson é bom pra caramba, pô. Eu sou melhor que ele. Sério? Ai, cara, que loucura.
Ele bateu 15? Não, bateu 15 e perdeu o primeiro, pô. Não, Carlos Neto tomou o bronco primeiro e acabou. Aí, ele é muito engraçado, cara. Ele, tipo, aí, se eu entrevistar eles aqui, mano, é só ele que fala. Não, é. Tem que... Só fala assim pra ele assim, é igual a música do Belo, né? O Belo não precisa nem cantar, vai! Vai! Todo mundo já sabe. Vai, vai. É, o caso aberto é aqui, ó. Vai! Vai, galera! Deixa ele, é duas horas falando. É da... E se tu falar alguma coisa, ele, não, já ganhou alguma coisa? Acho que laranja com quem? Ele foi, porra, ele sabe foi de campeão, nada. Ele vai falar uns 30 vezes. Não, já fui campeão da Champions League, caralho. 30 vezes. Mourinho se amarra na minha. É. Jogador mais jovem, ó, fazer gol. Aqui, ó. Aí vai tirar a camisa, caramba. Pô. Cara. Eu falo no programa dele, ele não deixou eu falar nada. Mas... né? Nada. Ele quase vai ficar falando, não. Falei, não, já é, já é. Pode falar, não. Só aqui é o lugar de falar, aqui é o lugar de falar. Pô. Pode falar. É. O Carlos Alberto, o outro, né? Carlinho. Venha meu, falar, né? Melquisedeque, chamei de Melquisedeque. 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 Vem pra cá pra trocar ideia. Boa, cara, o Sassá tá sendo meu irmão. Assim, nosso assessor de imprensa aqui. Exatamente. Fazendo meio campo com boleiragem aí. Cara, que os caras gostam, cara. Gosta, de falar, porra, cara. É? Cara, é um montão de nego que, porra, é um montão de cara aí que vocês vão pegar e bater resenha igual um mano. Muita porra, resenha, velho. E os caras gostam de vir, cara. Não, é os caras vêm, que... os caras mandam mensagem. É. Fred falou que vem, vamos ver, botou lá no Instagram. Pô, Fred, mano, o Fred aí, esse aí, mano. Porra, vai ser. Barri, mano. Barri, mano. Barri demais, mano. Quer dizer, tipo, tem umas piadas boas. É. E tem... as merda. Tu ri mais nas merdas. Na merda. É. Tu vai rir mais nas merdas. Como é que ele falou essa, né? Caralho, que loucura. Caralho. Deixa eu te perguntar um negócio, sabe? É, que a gente, né? Eu não participei aqui da charla com o Thiago Nunes, eu tava em São Paulo, fui ver o jogo do Flamengo-Corinthians, mas aí o Cantarelli fez com o Mateuzinho aqui, e ele já tinha até falado isso no Flow. Thiago que ele Nunes foi. Técnico, né? Thiago Nunes técnico, ele falou até sobre isso no Flow, e a gente sabe que isso, pô, como é que você já passou por isso, se você pensa nesse lance de, que ele falou, né, pô, tem jogador lá, tinha jogador meu lá, que às vezes deixava de fazer alguma coisa, marcar uma falta por causa do Cartola, essa coisa de Cartola, isso em você, chega em você, você é um cara que curte? Cara, o Cartola, cara, foi... Ou até mesmo em aposta, em geral, que tá uma febre foi, hoje em dia também, Cartola, né? Eu não sou muito bom de esse negócio de aposta não, tá ligado, que eu tenho tendência a me viciar muito rápido, muito fácil nas coisas, é, né? Evita, aí, né? É, aí eu, tipo, evito, mas o Cartola, cara, foi tipo assim... É mais uma ferramenta pra nego xingar. Pra nego xingar. É. Cara, é uma coisa absurda. Tu joga, foda, vai um jogo, vai mal. Aí entra no Instagram, tá lá o cara te xingando. Porra, filha da puta. Tu estragou meu Cartola. Caralho, aí tu vai lá, entra no time do cara. O cara, porra, tosse pro outro time, nada a ver com o teu. Cara, que loucura. Nego perde a... Gerou uma outra situação, né? É, uma loucurada do caramba aí. É. Porra, que doideira do caralho. É. Agora, do Cruzeiro, mano, tu tava também no... Tava nas boas e tava na ruim também do rebaixamento, né? Pô, foi foda aquilo ali, né? Bom pra caramba, jogar em Minas com um time bom, pagando em dia. Pô, tava voando. Tava voando, campeão, tu faz o que tu quiser na cidade, né? Mas agora, time mal. Aí, meu... Foi a primeira vez, né? Primeiro rebaixamento e uma coisa que... Mas você era um time ainda bom, né, cara? Sim. Pô, tu pega o nosso time. Muito bom. Como é que caiu, mano? Vamos ver o nosso time? Ah, vai lá. Fábio. Edilson. Dedé. Léo. Egídio. Jogar, não sei quem jogava. Era Rick. Ou era o Ariel. Não jogava o Ariel. Era o Romero. Ou o Henrique ou o Lucas Silva. Isso. E entrava o Romero também, de vez em quando. É. Aí vinha. Aí essa aí que era sinistra. Thiago Neves, Rodriguinho, Robinho, Rafinha, eu, Fred, tinha Barcos, passou lá. Barcos. Aí tinha David, Pedro Rocha. Não é muita gente. Pô, é. Nosso time caiu. Caralho, meu irmão. Então, mas como é que era isso? Era gestão, era... Ah, cara, foi complicado lá a situação lá da gestão lá, né, cara? Quando eu vi aquela história do Itaíra, a fona, né? É, aí, pô, começou a... O avião começou a embicar por baixo e já era, velho. Aí,
pra sair é complicado, mano. É, quando entra ali, né? Quando entra... O Grêmio também caiu com o timaço agora, né? É, umas paradas que, tipo, mano, tu virar o ano ali, o turno ali, o time tudo conturbado, né? Porque a gente, se tu pega pra 2017, 18 e 19, o Cruzeiro, tipo assim, mano, quando tu entra na Copa do Brasil, na Libertadores, tu vai avançando e tu vai ter que ir abrindo mão de alguns campeonatos, né? Sim. Uhum. Mas 17 aconteceu a mesma coisa, a gente tava mal no brasileiro, mas foi campeão da Copa do Brasil, dá mais ano, tu tá mais leve, é. As coisas vão andando, tu só joga o brasileiro pra não cair. Já foi campeão, pá, beleza. Aconteceu em 17, campeão. 18 é a mesma coisa, mesma situação. Pô, tem hora que tem que priorizar a Libertadores ou a Copa do Brasil. Beleza, mano. Mesma situação, campeão. Leva o ano normal, é. De boa. Em 2019, a gente tava bem. Pô, a gente foi quem? Começa com o Mano, né? Começa com o Mano, pô. A mesma coisa, repete o mesmo ano. Melhor time da Libertadores. Aí perdemos pro River Plate. É, que é normal, né? Pô, e foi campeão, de repente. Então. Aí, beleza. Aí, Copa do Brasil. Pegamos, pô, o Atlético. Caramba, nas quartas, pô, só jogão. É. Eliminamos todo mundo, pô, pra semifinal contra o Inter. Uhum. Perdemos o primeiro jogo em casa, aí no segundo perdemos também lá. Também. Aí começou a desandar um pouco o ano, tá ligado? A gente, agora só. Pô, aí começou a sair muita coisa. As reportagens, matérias. Uhum. Pô, isso foi começando a gerar um ambiente muito ruim lá dentro, tá ligado? E na nossa cabeça, cara. Um time desse. É. Ninguém imaginava que, porra, o Cruzeiro vai cair. Mas, infelizmente... Isso é um ponto também, né? Porque a galera fica naquela... Não, o time vai cair aí. Não tem cara. Quando ninguém... você percebe... Já era. Né? Aí, meu irmão, aí foi complicado, mano. É, foi a sensação horrível pra caramba. O Itaí era um bom dirigente pra vocês, assim? Era, pô. Pra mim, pô, um cara que... Era um cara que... Cara, não tem muita coisa pra falar do Itaí, não, cara. Um cara, porra, bom de conversa. O Itaí, cara, é um cara persuasivo pra caramba. Então, não tem muita coisa a falar com ele. Mas agora, o que aconteceu lá, é complicado de falar, né? É justiça, né? É. Polícia. Aí... Agora, em relação a o áudio do Fala Zezé. Porra, caramba, né? Que o Fred fez, o Fred fez. Fred pegou essa parada do Thiago Neves. Fala, Zezé. Bom dia, cara. Bom dia, cara. Isso. Ele pegou essa parada, traduziu em todos os idiomas. Cara, que gaiato, né? Caralho, todos os idiomas. Hello, Zezé. Buenos dias, cabrão. Cara, todos os idiomas. E colou no vestiário lá, no armário do Thiago, essas paradas. Ô, Fred pro carro, Fred é muito resenha, mano. Fred, mano, aí. Pô, que cara, mano. Vocês vão rir demais, mano. Peguei um rapaziada muito boa, Thiago Neves. Cara, Thiago Neves, pô, esquece. Thiago Neves também. Pô, Thiago Neves é gente boa demais, cara. Pô, é mesmo? Muito. Pô, meu Fred, cara, tem mais história do Fred, cara. Pô, Fred tem um perfume caro pra caramba, né? Pô, perfume é bom, não é? Quid. Quiz. O perfume é, tipo, 3 mil reais. Que isso? Porra, eu pegava o perfume dele pra ir treinar. Mano, ele ficava tonto. Pô, só sabe, pelo amor de Deus, rapaz. Eu pegava, todo dia chegava lá, ia lá no armário dele. Pegava, passava o perfume pra ir treinar. Porra, teve um dia, eu falei, mano, o Fred tem essa mania. Ele te pediu uma coisa, qual é essa? Presta, me dá uma camisa aí que ele fica assim. Cara, se eu te contar, tu não vai acreditar, mano. Uhum. Eu caí nessa dele. Mano, o meu pai, mano, ele é apaixonado por você, mano. Pô, e pediu uma camisa sua. Falei, cara, que isso, Fred, né? Primeira vez, né? Falei, cara, Fred, mano. Pô, tá maluco, toma, Fred. Pô, dei a camisa pra ele. Mas só que ele fazia isso com todo mundo, tá ligado? Ele pegava a camisa de geral. E tipo assim, aí lá é assim, no Cruzeiro, tu joga, tu ganha duas camisas, né? Aí tu ganha duas camisas. Sabe o que ele fazia? Ele vinha, ele chegava a sair do treino, pegava as coisas todo, pegava as camisas todo mundo e metia o pé, tá ligado? E ia embora. Falei, certo. Chumbo trocado não dói, né? Porra, eu ia lá no armário dele, levar primeiro dia, levei o perfume. Pô, levei o perfume, mano, ele me ligou. Sai, não.
Aí, não, tu vai me levar esse perfume, não, pô. Tá maluco? Eu vou te devolver, tá disparado, eu te devolvo. Perfume aqui não dá, mano. Tá dando perfume caro pra caramba. Vou pegar o perfume dele, mano. Toda vez que eu ia treinar, ia pra algum lugar, ia lá na mãe. Ia todo cheiroso. Fred Perfum. Aí, Fred, a gente boa. Pô, cara, Fred é pica, mano. Pô, ele vem, mano. Ele vai vir. Campanha que seus pais vai vir. Vai foda, vir. Tem. Seguinte, cara, é... Aí, pô, essa parada do Cruzeiro. E depois, mano, passou pelo Coritiba, Barroca, né? Que teve aqui com a gente duas vezes. Barroca aqui? Então, duas vezes? Barroca é sambista, hein? É, sambista. Costa Costelinha no bar. É, Barroca. Tu tava no jogo, acho que a história que bombou aqui, ele fala do Felipe Luiz. O Flamengo tava? Que é, botou... Caraca, é, que ele bota Sassá e Neilton. Pô. E aí o Felipe Luiz chega, pô, vocês não viram que ele... Porra. Ele mexeu aqui assim. O Felipe Luiz, até a remorra, essa parada foi verdade mesmo, cara. Porque a gente conseguiu, tipo, tava 1-0 o Flamengo, e aí entrou eu e Neilton, a gente, pô, uma correria do caramba. Aí o Felipe Luiz foi e gritou, foi e falou essa parada dele aí, do sistema. Aí falou, pô, mano, vocês não estão se ligando não, que a gente tá com a mais, é só trocar o sistema. Aí ele foi e gritou, troca o sistema, a gente tem que trocar o sistema, quem está com a mais? Aí o Neilton, cala a boca, que eles não se ligaram. Pô, porque a gente deu um calor no Flamengo, cara. Com tipo, a menos, né? Com a menos. Quem foi expulso? Foi o René Júnior. René Júnior também teve mídia. René é meu parceiro pra caramba. É, gente boa. Caraca, mano, a gente deu um calor no Flamengo. Eu depois que quase os caras... Se liga, porque a gente tá com a mais. É. Mas fudeu. É. O Barroca fala, ele acabou com a minha tática acabou na minha frente. Acabou com a tática, mano. Bateu foi, lateral. Aí, mas pior que foi impressionante, cara. Pô, tipo assim, eu acho que ninguém tinha... Acho que se ligado no que tava acontecendo, tá ligado? Uhum. Pô, do nada. Quando ele deu o start nos caras. Aí, azedou. Felipe é diferente, né? Assim, os caras inteligentes. Pega os caras inteligentes assim, é. É. É, ele não é tipo um técnico mesmo, já assim. É, já ajuda muito. Ajuda o técnico. E lá dentro é diferente, né, cara? Sim. Tipo assim, o técnico orienta, o caramba. Pá, mas, pô, chega lá dentro, mano. Pô, adrenalina lá em cima, o caramba. Precisa de alguém que... Pega um cara, pô, mais lúcido um pouco. Já ajuda pra caramba, pô. Já ajuda até o treinador pra caramba. É. Pô, então, cara, o Sassá jogou esse jogo. É. Esse é o vídeo mais visto do canal, cara. Esse vídeo Pô, mano, foi muito engraçado, Felipe já viu, cara. Pô, foi muito engraçado. O Neilton deu mó gritão. Cala a boca, ele não sabe, pô. Imagina aí, Felipe. Pro Felipe. Vamos, pô. Cara, esse jogo aí. Pô, sensacional. Pô, Barroca, cara. A gente boa, meu vizinho lá, pô, lá no Rio. Quem? Ele mora aqui, o Barroca? Barroca, ele que me levou lá pro Curitiba. Apostou em tudo, pro Curitiba. Pô, gente boa pra caramba. Ó, quem virou parceiro do canal também, já veio aqui duas vezes, pô, já. E o auxiliar dele é Sassá também. O nome é Sassá? É, a Sassá também, o auxiliar do Barroca. Pô, o Barroquinha. É bom Sassá aí, pô, Havaí, pô. Havaí tá bem, tá seria. Barroca. Foi o guerreiro pra lá agora. Foi o guerreiro, Eu morava perto do clube, né? E meu carro ficava com a minha mulher, que era pra levar as crianças pra escola. Aí eu fui pedir um Uber pra ir embora. Aí eu tô aqui parado assim, porra. Aí, tipo, passou o carro assim, né? Fui abrir a porta, né? Pra entrar. Quando eu entrei, foi Barroca. Tipo, eu tava no carro, tipo... Igual, né? É, tipo, tava num... Não sei qual carro que era, mano. É um carro bem fraquinho, tá ligado? Ah, tá. Aí, tipo, tava a pé o Barroca. É, eu fui abrir e eu falei, caraca. Não, pior que gol. Celtinha. Aí eu fui, caraca, 2000. Eu pensei que era... É, tipo assim. Aí eu olhei e falei, caraca, pensei que era o Uber. Eu falei, eu olhei e falei, pô, professor, comprou um carro de verdade mesmo. Pô, tá remando aí, treinando cara. A Série A, não pode dar um carro desse, não, pô. Comprar meu Uber no Barroca. Pô, treinador da Série A, não pode estar com um carro desse aí, tá doido? Mas pô, o Bahia, ele é simples pra caramba. Pô, metida... Ele toca a banjo, né? Pega direto e manda os vídeos. Aí, você vê, escuta esse partido aí. Você pô, a próxima vez a gente vai tirar um som com o Barroca aqui, mano. É verdade. É. O moleque toca. Toca? Toca. Barroca aí, vai. Vai dar bom.
Toca coisa mais no churrasquinho. Ele falou aqui, né? Pô, não se mudou de onde ele sempre morou, né? Bora, quando vem pro Rio, mora lá. E tem uma galera mandando aqui mensagem, você jogou no Náutico também. A galera falou, pô, você jogou bem lá e pô, tal. Pô, o Náutico foi a virada de chave da minha vida, cara. É que você foi emprestado do Botafogo e depois volta, tipo, né? O que acontece no Náutico? O que aconteceu no Náutico? Eu tava... foi 2014. É. Eu... Pô, Botafogo saiu da Libertadores e afastaram a galera, né? É. No futebol tem essas paradas. É. Quando o time dá mal, afasta quem não tá jogando. Sim. Não, fazer uma reformulação. A reformulação sempre começa por quem não tá jogando. É. Aí foi uma galera afastada. Aí fiquei um mês treinando afastado. Aí o Botafogo foi e contratou o Mancini. Aí o Mancini quis trazer um Rogério. Rogério, o atacante. Que era Neymar do Nordeste. É, que tava no Náutico. Ele era do Náutico. Aí o Náutico foi e pediu dois jogadores. Eu e mais um. Aí eu fui. Aí cheguei lá, falei, pô, mano, essa história é boa pra caramba, cara. Uhum. Aí cheguei lá, aí eu falei, pô, caraca, falei, agora eu vou jogar, né? Ter oportunidade. Aí fiquei um mês e meio só treinando, porque o Botafogo tava com tanta dívida que não podia ninguém se transferir e nem chegar. Aí fiquei um mês treinando e pouco, eu falei, pô, já tava meio desanimado, desanimou, né? Eu cheguei com aquele entusiasmo todo lá pra jogar, não sei o quê. Aí aconteceu a situação, aí, pô, eu falei, caraca, liguei pro meu empresário, eu falei, e aí? Não, vamos ver se a gente consegue dar algum jeito aqui. Aí aí entrou a justiça e conseguiu um liminar lá e consegui me inscrever. Aí me inscreveu. A gente foi pro um clássico lá, jogar no clássico. Quanto esporte? Santa. Não, Santa. Aí, meu primeiro jogo assim que eu fui, né? Aí, 3-0 Santa Cruz. Eu falei, cara, que loucura. Aí, porra, falei, agora pelo menos vou entrar, né? Nada deu entrar. Aí acabou o jogo lá. Pô, já tristão, né? Falei, cara, 3-0, pô, nem entrei. Pô, e meu contrato tava pra acabar, né? Lá, falei, caraca, mano. Eu falei, já era. Zedou, não sei pra onde que eu vou. Já pensando lá na frente, as paradas, nada a ver, a cabeça começou... Porra, falei, aí, beleza, aí, eu sou evangélico, né? Aí, a mãe da minha esposa tem uma amiga, Gesane, o nome dela. Pô, aquelas mulheres de oração. Oração mesmo. Oração, forte. Né? Forte. Fé. De muita fé. Aí, beleza, aí, no outro dia a gente foi treinar, aí o treinador caiu. Era o Sidney, né? Aí saiu o Sidney e aí assumiu um interino. Aí ele falou pra mim assim, e aí, neguinho? Tá preparado? Que a gente ia jogar contra o Vasco, tá ligado? Tá preparado? Falei, tô, professor. Não precisar me utilizar, eu tô preparado. Ele, tu vai começar jogando. Falei, caraca, já é, mano. Aquele frio na barriga, né? Gostoso. Aí eu, pum, cheguei no vestiário correndo, né? Falei, vou ligar pra minha mulher, né? Aí liguei pra ela, pô, Juliana, pai, tem uma notícia boa pra te contar. Aí ela, tu escutou o áudio que eu te mandei? Aí eu falei, não. Aí ela, escuta o áudio e me liga. Eu falei, já é. Aí escutei o áudio e aí essa amiga da mãe da minha mulher falando, ô, né, mãe, eu tava orando aqui hoje, aí Deus falou comigo, falou que hoje ele tá mudando a história do teu genro. Cara, quando eu escutei o áudio, mano, eu fiquei arrepiado assim. Caraca, mano. Tinha acabado de acontecer contigo, né? Eu nunca tinha, porra. Cara, como é, orou lá, aconteceu comigo aqui. Aí, mano, fiquei arrepiadaço, mano. Eu falei, cara, que será, mano? Que vai isso aí mesmo, né? Aí começou o jogo, né, mano? Foi uma merda no jogo. Mas só que eu tava com aquela palavra na cabeça, mano. Vai mudar minha história, mano. Mano, o jogo é uma merda. Errando tudo. Tudo, intervalo. Eu falei, pô, acho que eu vou sair do intervalo. O intervalo foi, tirou outro moleque, eu voltei. Mano, parece que sei lá o que aconteceu, mano. No segundo tempo, meu Deus, tudo que eu fazia dava certo. Caraca. Tentava chutar e correr no ângulo. Cara, mano, tudo deu certo. Mas joguei pra caramba. Aí, tipo, lá no Náutico, pô, depois fiquei lá 6 meses. Aí eu fui o artilheiro do time na temporada. Até hoje eu sou o maior artilheiro da Arena Pernambuco. É mesmo, mano? Ali minha história mesmo virou lá e sou, pô, muito grato a tudo que Deus fez na minha vida e tudo que o Náutico, foi o Náutico que foi a... Sim.
foi o caminho lá pra mim. Pra, pô, pra irado, acontecer. Cara. Tá vendo? A galera não sabe como é, né? Correria dos caras, os medos, os temores. Pô, tá doido, né? Porque ali, imagina. Por exemplo, ele pro Botafogo não servia. É, se não servia, aí jogou pra caramba no Náutico. Aí voltei pro Botafogo, aí, porra, fui aí depois no Botafogo. Aí voltei no Botafogo já naquela fase de gol, fazendo gol pra caramba. Campeão da. Aí na Série B, voltei na Série B, a gente foi campeão da Série B. É. Aí depois no Brasileiro, a gente, porra, foi bem pra caramba, né? Com o Jair. Com o Jair, assim, Pra conversar com o Ricardo Gomes primeiro, depois foi o Jair. Foi. É. Pô, aí de lá, mano. É. Alavancou minha vida em tudo. Isso aí. E agora, o momento da sua carreira, assim, cara? O que você tá pensando, assim? Cara, eu tô bastante feliz, cara, porque eu vim de um ano parado por uma lesão que eu tive no joelho. O joelho é foda, né? É. Aí eu fiquei um ano parado, cara. Aí. Foi cruzado? Não, eu fiz uma sutura no menisco. Aí, como eu machuquei, eu tava em Portugal, né? Uhum. Eu machuquei lá e voltei. Aí não podia escrever por causa do negócio de janela. Aí eu operei aqui, fiz os tratamentos todos no Cruzeiro. Aí meu contrato acabou. E eu fiquei, pô, me arrastando. Tipo, mano, será que eu vou conseguir de novo jogar? Porque eu fiquei muito tempo sem poder andar, né? Uhum. Fiquei 2 meses sem dobrar a perna. Pô, minha perna ficou assim, mano. Uhum. Aí fiquei... Isso quando você tava? Não, já, aí eu tava lá em Portugal. Era lá Marítimo, em Portugal, Marítimo. É. Aí eu voltei, operei no Cruzeiro, fiz os tratamentos no final, que faltava 6 meses pra acabar meu contrato. Aí acabou meu contrato, aí continuei treinando. Pá. Aí apareceu essa oportunidade lá, que eu trabalhei com o Moza, né? Uhum. De lá pro CSA. Aí fiz um contrato de 4 meses de lá com o Moza, pra ver como que eu tava, né, cara? Porque não tava conseguindo nem, tipo... É, e joelho pra galera, né, cara? Tem que voltar também, né? É a cabeça. Confiança, né? Exatamente. A cabeça tiver boa, beleza. Aí, tipo, cheguei lá, fiquei um mês e pouco lá só treinando físico, força, porque eu tava muito abaixo. Uhum. Muito abaixo. Com um ano parado, é complicado, né? Aí depois, cara, o Moza foi embora, aí me atrapalhou um pouco nessa transição aí. Mas tô feliz, cara, porque hoje eu tô 100% fisicamente. Voltou, né? Principalmente mental, né? Tá bem melhor. Uhum. Tô bem, cara. Pronto pro novo desafio aí. Pra já voltar até a fazer a sarrada, né? Pô, é isso. Sarrada aérea. Sarrada aérea, guerreiro. Importante. Isso pautou aí o futebol brasileiro por um período. Por um período aí. Sassarrada. Aqui, ó. É. Sassarrada. Agora, é isso, né, mano? E tu pensa em voltar, assim, a ter aquele nível que você tinha no Cruzeiro e tal? Tu acha que... Pô, tô trabalhando pra isso, cara. Acho que tu vai voltar, assim. É. Hoje eu fiz... Eu tô fazendo a dieta regrada mesmo de atleta nível A mesmo, em tudo. Tá com 28? 28. Tô novão. Hoje eu tô na minha, tipo, em questão física. Hoje eu tô nas melhores formas físicas minhas, de percentual de gordura, de peso, de força, de tudo. E graças ao CSA lá, que me abriu as portas pra que eu pudesse voltar ao nível... De competir, né? E hoje eu tô num nível muito bom pra competir. Pô, tá aí, tá afim, sangue nos olhos. Pô, e sangue tal. Nos olhos. Tem conversa já, Sondar? Já, tamo já conversando, já acabou o contrato lá, foi terça-feira, né? Aí agora a gente começa a pensar no futuro aí. Série A, Série B? É, mano, tô conversando com o meu empresário. É, daqui a pouco aí, vocês né? vão ver aí a sassarrada aí de novo. Sassarrada. Isso aí, guerreiro, isso aí. É, cara, aí, em reta final aqui da nossa resenha, deixa eu só, né, mandar 2 recados. Depois eu vou perguntar um negócio que não tô falando nada de... Vai ao banheiro, vai lá, que eu tenho que dar um recado aqui. Aqui. Deixa eu mandar uma pizza pra tu também, Sassá. Forneria Original, mano, é a melhor pizza que você pode pedir, cara. É a Forneria Original. Seguinte, ó, QR Code na tela, link aqui na descrição. Peça sua Forneria Original com o cupom CHARLA10, beleza? A partir de 5h30, né? Daqui a pouquinho, né? A partir de 5h30, daqui a pouco. Franquias espalhadas por todo o Brasil, se estendendo pra Orlando, na Flórida, daqui a pouquinho. Vai abrir no aqui Curitiba. Peça sua pizza com o cupom CHARLA10, né? QR Code aqui na tela, que você leva 10% de desconto, beleza? Você tá vendo aqui na mesa, né? O prato tá aqui. Que agora, nesse mês de agosto, é o mês do 6º aniversário da Forneria Original. E aí quem ganha... Esse presente aí é o cliente da forneria. Esse prato aqui é da linha
de aniversário da Forneria com as parceiras, né? Isso aqui é da Seara, a gente tem aqui dentro também, aqui da Catupiry, que eu já adianto que pra mim foi o mais bonito esse aqui, ó. Como eu disse ontem, uma louça grega aqui, ó, azul, mediterrâneo. Isso aí. E aí você faz o esquema pra você levar esse prato aqui, ó, valendo tudo no mês de agosto. Você paga, você vai pedir uma pizza grande ou média, de qualquer sabor, e pagando R$14, você leva um desses pratos. Você vai escolher lá o que você quer, tem vários modelos com os parceiros. Boa. E se você quiser só o prato, tá ali, eu não, eu vi o prato agora aqui, gostei, mas eu já comi, não tô, tô sem fome, pode comprar só o prato. Você vai pagar R$28, você vai escolher, vai levar o prato pra casa também, o que você quiser, de várias, várias cores, vários modelos. E relembrando, né, que isso vale até o final de agosto, que é o mês de aniversário, é o sexto ano de aniversário da Forneria Original. E, como sempre, a Forneria aí ofertando ao seu cliente um brinde, alguma coisa. A gente também tem o copo aqui, né, que é o segundo copo da coleção, é, dos copos da Forneria, esse aqui com a Coca-Cola. Essa promoção já passou, agora o foco é no prato. Boa. Que é a comemoração do aniversário, sexto ano de aniversário da Forneria Original. Vamos mandar uma pizza lá pro Sassá, né, Miguelzinho? Isso aí, manda a pizza lá pro Sassá. Pô, tem uma forneria pertinho da casa dele. É na nossa casa, que eu moro lá no Recreio também. Então vai chegar lá pro Sassá. Forneria Original, melhor pizza que você pode pedir, 10% de desconto aí em qualquer pedido que você fizer com o cupom CHARLA10. É, tamo isso. Juntos, doutor Forneria, dona Forneria. Dona Forneria. Seguinte, ó, também vou falar da Green Run, que é o melhor e mais fácil site pra se apostar, meu parceiro. Se você ainda não aposta, não é apostador, mas tem curiosidade, quer saber como é, aposta na Green Run, que é facinho, mano. Não tem... Você já ouviu falar em odd, né? Ah, não, a odd tá um ponto, sei lá o quê. Não tem essa parada. Na Green Run é... R$10, volta R$40 se isso aqui acontecer. Bota os R$5, volta R$20 se isso acontecer. Então, é fácil. E tem o esquema do Tinder, né, Betão? É, que são as hot bets. Vou até olhar aqui, eu tô aqui com o aplicativo da Green Run aberto. E você vai abrir, você, pô, vai botar lá um valor. Hoje abriu até internacional aqui, ó. Você botando R$5, aí uma aposta pequena. Lacazette. Você botando assim, o Lacazette marca no Ajaciô. Uhum. Aí tá... Botando... esquerda ou direita. É, você vai... Esse aqui tá muito baixo, então vê outra. Aí você tem lá... Alô, mamãe, Gabriel Jesus faz um gol pelo menos no Palace. Você botando 5, tá voltando R$13. A aposta é pronta. É. Isso o grupo lá de analistas da Green Run já preparam essas apostas fechadas. Lógico, em cima de estatísticas, confrontos, todo, tem todo um estudo. E pra chegar nesse valor aqui, nessa aposta fechada. Você também tem a possibilidade de fazer as apostas sem... dinheiro, usando as flags. Você pode pegar um costume, pegar a dinâmica do jogo, se familiarizar e depois, mais confiante, entendendo mais a dinâmica, você começa a botar grana. Eu tava olhando aqui também, Cantarelli. Série A, a gente tem alguns jogos aqui, por exemplo, jogo do Flamengo tá pagando... São Paulo e Flamengo. É, o jogo mais equilibrado. Então, assim, a aposta de R$5, tá voltando R$12,5 no São Paulo, mesma coisa. 12 no Flamengo e 16,5 aí. Né? O jogo é muito equilibrado. É. Mas você vai, por exemplo, pro jogo do... Eu tava vendo aqui, jogo do Fluminense com o Cuiabá. Amigo, se você quiser passar um nervosinho, porque o Fluminense é o favorito no jogo, mas... Eu tinha visto aqui, antes tava um pouco maior. Agora tá 42. Chegou a tá R$84 aqui no Cuiabá. Voltando pro... Isso. Goiás e Palmeiras também tava mais alto, agora já abaixou um pouquinho. São vários jogos. Tem jogos internacionais também, Bundesliga, Série B. Você vai, ó, brincar e ganhar também um dinheirinho. Essa é a parada. E convida os amigos também, né? Isso aí. Entrou no QR Code aqui na tela agora, você ganha R$10 pra apostar, convidou um amigo, você ganha mais 10, beleza? Isso aí. Green Run, o melhor e mais fácil site pra se apostar. Tamo junto. Faz a pergunta que você ia fazer pro Sassai. É, foi bom essa quebrada pra não ficar linkando que eu tô querendo botar ele em algum lugar. Não, é uma pergunta que eu sempre tive essa dúvida. Cara, já rolou oportunidade, já teve chance de ir pro Flamengo? Cara, que eu te acho a cara do Flamengo. Flamengo. Quando tava metendo gol pra cacete nessa época lá no Botafogo, eu falava, caralho, o Sassá no Mengão, esse ia ser um estouro. O time que eu acho que mais tem o gol na minha carreira, o Flamengo. Você mais meteu o gol? É, desde a base, assim, profissional. Meu primeiro gol como profissional também. Foi no Flamengo? Flamengo, passe do Seedorf. Porra, aí! É, meu primeiro gol no Cruzeiro. Foi no Flamengo também. Caraca, mano! É, Flamengo. Então, tua missão na Terra é ser carrasco no Flamengo. O Flamengo é um time, pô, que não, acho que eu nunca tipo, teve tipo, um 100% de sandália. Mas, assim, mais é interesse na base, assim, no profissional, quando meu contrato tá assim, perto pra acabar.
Mas nada assim de mais. Chance concreta de ir pra lá. Concreta de ir pra lá. Que tu, como centroavante, acha do Gabigol? Ah, o Gabigol é parceiro, gente boa pra caramba. Parceiro mesmo? É um cara, pô. O Gabigol não tem que falar nada do Gabigol. É. Ele já. A história dele já fala sozinha, né? É verdade. Cara. Falou aí com o Fluclear aí, né? Falou, vamos. O Fluclear foi lá no Ninho falar com ele, na verdade. Fluclear, falei que a gente botou mesmo. É. Já cavamos o Charla no prêmio do ano que vem. Não, com o auxílio da Lisa, né? Auxílio luxuoso dela, que, pô, falou um monte. É isso. Tem a galera mandando aqui também, cara. Como é que é? O Charla serve pra reconciliar alguns jogadores com a torcida do Botafogo. Já sei. Cara, mas é bom, cara, porque a torcida do Botafogo, ela gosta de mim, cara. Pô, eu vejo o carinho que eles têm por mim quando eu tô na rua. Tipo assim, um ou outro, tipo assim, cara, porque foi a situação que até eu fiquei chateado também, porque eu não queria falar aquilo, mas aconteceu. Mas eles sabem, cara, do meu carinho que eu tenho pelo clube, por tudo que o Botafogo fez por mim. E assim, acontece. Aconteceu, não era pra acontecer, mas... Fiquei loop, né, cara? Estamos presos nesse meio, né? Não, o que aconteceu, isso aconteceu. Não. Mas eles sabem, pô. É vida, né, cara? É vida. Vocês estão ali... Não tem se tu voltaria a jogar no Botafogo. Sério? Sim, imagina. É fúria, mané. Tem jeito. Já mandou até um grito, já. Essa é a parada, show de bola. Pô. Ele sabe do carinho que eu tenho. O Botafogo aí, tem o Erisson lá, mas tá buscando o centroavante. O Sassalotano tá aí. É, isso aí. Tem, 99. Tá precisando de centroavante, né? Sim, até agora não chegou o tal centroavante. É. Da Europa, não, até agora não tem. E tem o El Toro tá lá, carregando tá sozinho. Bem, pra caramba, bom. Né? Fazendo gol, moleque é bom. Moleque é bom, cara. Moleque teve aqui bom, com a gente. Cara, teve. Pureza, Quando ele não joga, agora vou ter uma dificuldade tremenda. Eu vi os jogos dele, mas muita força. Muita força. É. Tá na fase boa. É isso aí. Show de bola, cara. Palmas para Sassá aqui no show. Resenha, Sassá. Fica. Porra. Muito foda, irmão. Cara, e falta um pouco disso no futebol, do cara que dá o papo. Meu irmão, discorde, concorde, critique. Mas assim, mano, tu é um cara que não se esconde. Isso eu valorizo pra caramba, tem atitude. Fala o que pensa mesmo. Aí fez coisas que se arrependeu, como eu e você. Exatamente. Então, a galera põe um jogador como algo que não pode falhar. Calma aí, cara, pô, o cara é ser humano. Um jogador que não pode sair, tomar uma cerveja... Curtir com os amigos, o nego pensa muita coisa. E hoje o futebol tá muito diferente de antigamente, né? Mas, felizmente, a gente tem que estar no padrão, que senão dá, dá ruim. Não pode também enfrentar muito, você acaba sendo cancelado. Você perde carreira, perde dinheiro aí também. O sistema é foda. O sistema é bruto, né, irmão? O cara me lembrou, Capitão Nascimento. É, foi igualzinho agora. O sistema é foda. O sistema é bruto, irmão. Sassá já tá no Panteão da resenha do Charla. Tá, mano, uma das melhores. O que vai ter de corte aí, irmão? Porra. Já incluímos o Sassá naquela lista do churrasco do Charla que nunca sai. Sim. É um ano e meio, mas o churrasco não sai. Eu faço as carnes maneiras. Tá vendo? Já sou churrasqueiro da galera. Todo aí, churrasco, eu sou churrasqueiro. Porra, aí. Já se posicionou já no churrasco. Imagina isso, meu irmão. Sassá, Tartar, Leandro Bochecha. Porra, tem uma Carlos galera Alberto. Carlos Alberto. Tonhão. Pô, esquece. Vai ter resenha. Pô, tem que comprar só... Haja carne. Eu vou ficar só no cantinho. Só... Porra. Só ouvindo. Cara, vamos marcar. Charla Fest, hein? Pô, esquece. Eu já falo isso aí. Tem que sair uma hora. Barroca no pagode. Barroca tem que dar. Pô, tem um time bom pra caramba. Pô, só falta a data. Vamos achar essa data aí. Vamos achar essa data, vamos organizar essa parada. Pós-Copa do Mundo. É. Vai encontrar, né? Férias da galera. Férias da galera, isso aí. Vamos que vamos. Maneiro. Mano, torcendo por você aí, cara, que tu reencontra esse caminho, tu mete gol pra caramba. Fazer gol, tu sabe, é só voltar aí ao ápice físico. Você falou que você já tá, né? Já tô na paz. Obrigado pela oportunidade aí de estar aqui nessa resenha boa pra caramba. Curtiu, mano? Pra caramba, resenha boa, um montão de mensagem já. Cadê o tatu?
Que tatu, irmão! Que tatu! Cara, todo mundo ali mandando isso que tatu. Isso é rodar, irmão. Mas brigadão pelo carinho aí, pela oportunidade aqui de estar trocando essa ideia nessa tarde aí. Show tamo de junto. Bola, mano. Sassá, o Sassá Lotelli. Foda. Sassá Rádio. Valeu. É nóis. Valeu, galera. Ó, fique atento aí nas redes sociais do Charla, que a gente vai anunciando a agenda da semana que vem, né? Normalmente salado domingo, né? A agenda da semana que vem é essa parada. Tamo junto, valeu, galera do Charla Podcast. Aquele abraço. Um beijo do gordo. Valeu. Hein?